Ben Nur, Ben Nur, Ben Nur, Ben Nur, Ben Nur. E, <risos> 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 e aí, meus queridões, e minhas queridonas também, e todos, queridos, queridos, todos, todos. De todas as idades, é, tamanhos, personalidades, entendeu? Pluralidades emocionais, de vida, <laughs> fumantes e não fumantes. Todas as pessoas são bem-vindas aqui no nosso podcast. E quero saber de você aí em casa. Tudo bem? You're... Tudo bem? You're... E com a titia, tudo bem? E you're. com a vovó zona? com a vovó zona. tá tudo bem? Tudo, Yuri. E com os, com os chuvilhotes, aqueles danadinhos, hein, correndo pela casa. <risos> <risos> Boa noite, pessoal, esse é o Ben... Oh, oh, Ô, Tony, tá o Equinho aqui, ó. Ô, oh, aí. Boa noite, pessoal, esse aqui é o Ben Yuri Podcast, eu sou Yuri Moraes. E eu sou... Eu dispenso essas, inter... essas Ai, introduções. Cara, Bento é, Ribeiro, é grande tá? demais pra falar quem você é, isso, é né, É isso, Exato. Exato. É? <laughs> Exato. Fala, já transcendi fala, isso. Eu é, já ouvi esse ditado, aliás, não. trabalho duro para você nunca mais ter que se apresentar. É, tá, você precisa mesmo, cara. <laughs> esse é o Benhur Podcast. para quem, é, quem tá vendo aqui a primeira vez, esse é o Benhur Podcast. Podcast que? que Podcast que remexe e remelhe, certo? Com as mentes e com os. <laughs> Com as mentes, né, Remeleste é o podcast que Remeleste Genial, hein Se a gente tá lá na Bahia, você a gente é um arrebenta gênio, Porra, que isso, Não tu que é Eu não, eu não uso tu isso é. frequentemente, mas você, tu. Tu. gênio Não, tu que é um gênio, Tá. Cara. Tu que é um gênio hum. Tu que é um gênio, cara Hoje nosso convidado é o Lito aí, é, do canal Aviões e Música, um cara muito maneiro aí, a gente estava conversando um ah, pouquinho antes de começar tá aqui. Cara, a gente fina. Isso, gente feliz Vamos tirar assim. todas as dúvidas de avião que é. o Bento Ribeiro tem. Porque que... você não tem nenhuma, né? É. Eu, assim, já, falou. eu já estudei tudo sobre aviação. Cara, cara. eu é, me interesso pelas coisas, me interesso pela vida. É. E aviões fazem parte da vida. É, eu me interesso tem Mas, milhares a, na Na verdade, é, a ideia de trazer o Lito, o Vilela falou pra gente, ele falou: se vocês querem ter um podcast, vocês têm que levar o Lito, porque. Faz parte de ter um podcast, ele é o Lito. E outra coisa foi quando o Space Today veio aqui também, que é. o Bento deu umas. Ficou perguntando umas coisas de avião pra ele, e falou, cara, você tem que chamar o Lito pra isso. Então hoje é, é o seu dia, tá, Bento. Tá, entendi. Só que é. Não, claro, pô. Vamos Lembra lá. daquele episódio do Space Today, cara? Várias dúvidas iradas. É, eu lembro, cara. <laughs> é, fiquei parecendo um verdadeiro idiota naquele episódio, né? Foi maneiro aquele. Episódio. Eu bem. revi. Eu me fiz, fiz as pazes com esse episódio, é um episódio muito bom. É, na verdade, a maior idiotice do mundo hum. é a falta de curiosidade, entendeu? Falou, hein, cara. Frase genial, você é um gênio, cara. Uh -huh. Não, tu que de verdade. É, você você é. é um gênio, cara. Tu que é, irmão. Tu que é. Vai. Pô, e a gente tá. Tem a nossa camiseta aí. O Tony vai colocar o link da camiseta aqui no canto. Quem quiser fazer pergunta, a gente vai ler no fim do programa. Quem fizer por Pix ou Super Chat. É. Mais alguma? Tem. Olha, em breve a gente quer já deixar bem claro aqui. Ah. A gente vai começar o nosso novo, novo programa de aí. assinantes, entendeu? Para as pessoas hum. assinarem e vão ter aí conteúdos exclusivos. É. é o... Daqueles famosos. É, Famosas, as coisas mais picantes um pouco, mais é, diferentes, entendeu? Já deu pra entender, né? Só que a gente pode falar mais sobre o que, que é. Como é que chama nosso serviço de assinantes, cara? X. X. Ben Urex. Ben ó. Hum, hum, eu gostei, cara. Hum, eu gostei também. é X, que pode ser várias coisas, né? Mas vocês sabem o que, que vai ser mesmo. Mas é, tipo assim... <laughs> e não só isso, tá? Pra você aí que é da família brasileira conservadora a gente tem coisa para você também que é conteúdo exclusivo <laughs> papos em breve, aí. em breve a gente vai anunciar aí com com, com a, é. as assinaturas e todos os esses e ter. a gente não faz distinção tu que é um doente de extrema direita tem coisa para você tu que é esquerdalha também <laughs> tu que é o isentão foda-se a gente tem coisas para você também a assinatura vai de acordo com a sua ideologia, é, cara. Você isso. coloca lá na hora de se inscrever e seu, o conteúdo que você vai receber é de acordo com o que você acredita, cara. Isso aí, galera. Igual qualquer outra rede. Isso. Vamos, vamos começar lá. esse programa? Vamos, aí? vamos lá. Então vamos, vamos lá, Tony, roda a vinheta aí. Paulo para todo mundo, Benhur! <laughs> Seja muito bem-vindo ao Benhur, pô, por... finalmente, hein? Muito obrigado, obrigado Ai, pelo pô. convite aí, moçada. Ó, obrigado quem, por ter vindo. Quem achou que a gente não era um podcast oficial, garante é. A, gente, a partir de agora é, é. então. É. A gente só não pôs trazer o da Cunha porque, né, vocês sabem por quê. <laughs> é. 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 Mas poxa, bem-vindo, obrigado aí. Muito obrigado. Pô. Tudo bem com você? Tudo certo. Depois desse trânsito gigantesco é, pô. na Caetano por aqui, né? Por Caetano aí. Por aqui. Caetano por aqui. Não vamos. Não, não vamos falar o que foi, mas para quem vai vir aqui, nosso convidado comeu bem, né, aqui no Comi filme. bem. Obrigado. Comi só bem. pra ficar claro que a gente oferece comida. Né? É, é. <laughs> Cheguei morrendo de fome e me salvaram. Tá bom. Só, só pra esclarecer isso. Porque algumas pessoas duvidam, né, disso. É, o né? pessoal pô, com, é. comenta, pô, os caras não dão um amendoim é um pro lanche, convidado. Aqui ah, é de classe. Poxa, foi, obrigado. Foi muito bem atendido. Obrigado, né? obrigado, Lito. Obrigado. Mas você falando, eu te interrompi. Não, eu só ia falar que eu via pensando né do que as... algumas pessoas têm medo de voar ah sim porque sim. elas não estão no controle é. e aí pô eu tava sentado ali na traseira de um quid com o um cara do Uber ali me trazendo por caminhos sim. estranhos para chegar Contoroso. até aqui sem nenhum controle da situação hum, só é. vendo que tava atrasando é, estatisticamente eles falam que é muito mais fácil você morrer no em acidente no de carro, não é no Uber, <laughs> é no um negócio, porque não num acidente de avião, Nosso né? O patrocinador cara? de hoje é o Uber, pessoal. É. <laughs> Sabe o que eu fico achando também em é. avião, cara? Que é... Eu fico assim, se teve um acidente de avião desses fatais, é... eu falo assim... Eu tô, tô de boa para viajar de avião pelo menos mais uns meses, porque nunca quase tem um acidente fatal e outro tipo na mesma semana ou, ou dois dias depois. Aí eu falo assim: eu vou ter um período de estar tá seguro <laughs> viajando de avião, porque né, não vai ter outro acidente tão próximo assim. Porque sempre tem um intervalo de acidente né, de avião. Ah, mas é ruim você pensar assim. Sabe por quê? Ah o a gente tá o último acidente no Brasil foi em 2007. A gente tá em 2021. Tô falando de avião comercial, Sim, esses grandões, né? Aí você fica pensando, pô, então se tá desse tempo todo tá na hora de acontecer outro. E não é. Entendeu? É, tá você tá evitando o voo faz é. um tempo, né, Bento? Não, eu não tenho pra onde ir de <laughs> avião. Antes eu pegava a ponte aérea direto, cara. Mas uma, co uma coisa quando eu pego avião recentemente que me irrita nos aviões, um pouco, cara, é... é que ainda tem aquele sinal de não fume. Tem. Isso é porque o avião é muito velho, é isso? <laughs> e eles não trocam aquilo? Não, mas sabe por quê? Porque não pode fumar, nem tem nenhuma hora que aquele que você pode fumar. É. Então aquele sinal é inútil. Né? porque não tem uma hora que você pode fumar então para que tem um sinal dizendo acendendo dizendo que eu é para não fumar se, se nenhuma pode. hora pode fumar entendeu é, é tipo redundante é, não tem função aquilo não tem a função hum. porque se não tiver o, o, o aviso e você fumar você vai falar eu não sabia não ah. tem aviso dizendo que eu não posso mas não basta botar um adesivo geral na frente do, do, do... <laughs> ou colar um adesivo naquela, naquela é isso é um dia de trabalho dentro do ah. avião você passa em cada cadeira e cola um adesivo ele fica ali o adesivo tem, tem uma pior ainda do que essa que está ah. falando já percebeu que toda porta de banheiro de avião tem um cinzeiro para apagar cigarro é, tem isso também e algumas e c... não pode fumar e por algum... que tem aquilo é, e não e algumas cadeiras também é, essas são bem antigas. <laughs> tem né? aquele cinzeirinho do lado. É. É... Pô, Essa é... é bem antiga. É um já tinham... fuck com você, assim. Não, Mas... não, não é só... Não... Achei que era uma parada assim, que o avião era velho e eles não tinham trocado esses sinais. Não. Até hoje, os aviões mais modernos saindo da fábrica, eles vão ter o cinzeirinho lá na porta. Ah. E tem uma razão para isso também. Aliás, tudo na aviação tem uma razão. Uhum. Sabe? E a razão do... de ter aquele cinzeiro lá é porque... A... O ser humano faz merda, hum. geralmente. E aí, alguém pode querer fumar a bordo. E se o cara acende um cigarro, tem que ter um lugar seguro para pagar. Porque você não vai apagar no, no tapete do se avião. se alguém né? decide fumar no avião, é. né? mas César, você... você já fumou no avião? Quando pudi... Não. Não, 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 você não nunca pegou? foi. No banhe... Não, mas você nunca foi no ah, banheiro. Até, até 1980 e acho isso. que 88 podia fumar. Até essa você época. nunca fumou no banheiro? Não. Você estava falando isso. hoje que ele fuma no cinema, escondido? Oh, rapaz. Isso. É. Que não é cigarro. Então, pode é. fumar vez Não, esse avião? aí não pode. Não, eu sei que não é, pode. Se é. Qualquer fumaça que entrar no banheiro hum. do, do avião, ele já vai emitir um alarme e você vai... É crime federal. É crime federal. você acha é. que eu vou arriscar isso. Eu tô dizendo assim, só se eu fosse <laughs> o é, Lianisson, que é... Que, que sabe... Tem algum jeito de você bloquear, não tem? No... Tem algum jeito, é só você é não vai falar. É por isso falar. que eu queria que o Lito eu... viesse aqui, né? Pra ele falar. É pra falar como é que bloqueia. Não, mas obviamente é. tem... Eu já sempre vejo filme de, de espião, de, de, é. de não sei o que lá, e os caras chegam no banheiro, mexem no um negócio, e eles conseguem fazer lá então, o... Então, é, toda vez que alguém faz alguma coisa, né, pra invadir o Windows, aí sai um remendo... Da Microsoft lá para não invadirem mais o Windows daquele uhum. jeito até Sim. alguém descobrir um, uhum. outro, um outro buraco. Né? Na aviação acontece a mesma coisa. Então, a maneira que se conseguia bloquear esse negócio antes funcionava e ele não tocava. Uhum. Mas agora, se você bloquear e ele não tiver um, um fluxo de ar passando por ele. Aí eu falo, opa, tentaram me bloquear já vai tocar direto. Ah, então, o, nem o do Lianisson vai funcionar mais. Mas se o que eu acho legal da aviação é que tudo é pensado para o pior. Hum. Mas digamos que um cara consegue fazer isso e ele fuma a bordo e ele joga, tipo, a, a bituca acesa na lixeira onde tá cheia de papel. Ah. Hum, Olha o sei. perigo. Então, dentro das lixeiras de papel do avião tem um extintor que ele dispara sozinho se ocorrer um, um aumento de temperatura hum. e vai extinguir o fogo, não Caramba. vai colocar risco ao. Mas avião. nenhum fumante, desculpa que, que faria toda essa essa coisa para fumar e ser tão descuidado a ponto de sacar uma bituca acesa. Provavelmente o cara, eu conheço, eu queria apagar na mão. Eu já conheço gente que apagaria <laughs> na mão e botaria dentro do bolso a bituca, assim, entendeu? Mas eu entendo as medidas óbvias uhum. de segurança que tem que ter, né? É... Deixa eu te perguntar um negócio, aí, que eu tinha uma curiosidade também. Será que é, é é possível assim? Muitas vezes você vê que o alguém, o piloto, né? Vamos dizer assim, o piloto ou o copiloto também. Toda a cabine. Quantas ah. pessoas tem mais ou menos na cabine de avião? Quatro. Geralmente Quatro. dois. Dois. Atualmente dois. Geralmente. Aí depende. Se for voo internacional, pode pode ter três para decolar e pousar uhum. e dois durante o, o trajeto. That's ok. E é Vamos dizer que os dois, então, numa viagem longa, passem mal e, sei lá, desmaiem. E estão inabilitados de, de voar um avião. E aí não tem. O cara se pergunta assim, alguém pode pilotar esse avião? Tem algum piloto aqui? <laughs> já ouvi essa pergunta em algum lugar. Então. É, tu já ouviu essa? Já. E aí, de repente, o cara... Eu... Se o cara Você. me escolhe, vamos dizer assim: uhum. caralho, eu já joguei videogame, não tem nenhum outro piloto. Tem a possibilidade de um cara leigo pousar um avião, assim, só recebendo a instrução da torre, assim? Então, essa é uma pergunta difícil de responder. É, mas, recentemente aconteceu um caso no na Europa: que era um avião pequenininho, a uhum. Hélice, sim. que o cara foi fazer um passeio e o piloto que é só o piloto e passageiro, uhum. duas pessoas só. E o piloto teve um ataque cardíaco e acabou. E aí o, o, o esse outro passageiro lá que era um velhinho ficou aí, cara, mas ele pelo ele conseguia falar pelo rádio pelo menos e conseguiu informar que o piloto tinha morrido. Uhum. E a torre foi passando instruções para ele e ele conseguiu pousar esse avião pequenininho. Avião grande. Não acontece isso, assim, de duas Sim. pessoas passarem mal ao mesmo tempo. Por isso que a comida é diferente, inclusive, para os dois, para não, não ter o mesmo o risco, de... não correr o risco. Mas se acontecesse, tem um vídeo interessante no YouTube que é uma menina de 13 anos que colocam ela, e aí depende do avião, né? Se você está num Airbus, vai ser mais fácil de, de pilotar, porque ele é mais controlado por computadores. E ela vai recebendo instruções e consegue pousar um avião. Entendeu? Então, teoricamente, mas isso é um simulador também, né? Seria uhum. possível. Vai depender da sua calma e de se localizar e se ambientar. Não vai ser aquele pouso suave, digamos. Né? Mas o cara tem que ter muito sangue frio, né? Tem. Pra pousar. E eu já vi também que o Mancha, né? Uhum. Tem que ter um... Não tem que ter duas pessoas pra puxar aquele negócio, Não, só, só no cinema. É? É. <laughs> no cinema, quando... É porque no cinema, se tem avião no filme... Uhum. Vai dar merda, yeah, vai ter, vai vezes, ser catástrofe, é. né? Senão não... mas é uma pessoa só. É que os dois se mexem, são interligados para alguns aviões. Para outros aviões é livre, que nem os Airbus modernos. Yeah. Uh, um, um side stick mexe diferente do outro. Mas se ele, se, o, se ele começa a queda livre, ah. é dif... não precisa ter uma força para você puxar aquilo para ele estabilizar. Existe uma força. é Quanto maior a velocidade, maior a força que você tem que fazer. É semelhante a quando você está andando com o seu carro. Quando você está com o seu carro com direção hidráulica, quando ele está lento, você consegue mexer o volante assim, para você fazer a curva, você tem que girar o volante assim. E quando seu carro está rápido, você só dá um toquinho assim e ele já vai fazendo as curvas. Né? Uhum. Então isso é a, a direção hidráulica ela é calibrada para quem em excesso de velocidade você não dê um comando rápido. Só um pouquinho já serve para o carro fazer o que ele tem que fazer. A mesma coisa acontece com o avião. Quanto mais rápido ele voa, mais duro vai ficar esse manche. Uhum. Porque imagina se está voando a 900 km por hora e puxa com tudo. Se ele aceitasse isso, o avião ia se espedaçar. Então ele tem, uma, uma a força tem que ser maior para o piloto saber, pô, eu estou muito rápido para fazer essa força que eu estou fazendo aqui, então tem que aliviar, senão eu vou, uh, como é que fala, pular o limite estrutural do avião. Você gostou do, do filme Sully? Gostei, assim, de filmes, uhum. é um dos aceitáveis, assim, é? passa no... É bem, você acha que é próximo do real, assim? É bem próximo. Eles é. quiseram mostrar que. Por isso e... que é chato, né? É, por isso que é chato. É. Pode ser. É. É... Mas é porque. uma é, tá parada assim. E você o tava cara... esperando o cara se descabelar. É, que é. era uma parada assim. Um que, é... que eu acho bom, nesse... que eu até tenho dúvida. Você já viu um com Denzel Washington? Já. Que é o voo. Que é uma porcaria. Esse você gostou. Esse é uma porcaria? É. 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 o ele... cara o cara pousa o avião você viu esse filme é? você vê esse filme não vi, não vi. ele pousa o avião de cabeça para de invertido é. ele... o avião fica de cabeça para baixo eu não sei o que, que ele faz que ele ele pousa de cab... o avião de cabeça para baixo mesmo ele não inverte. ele na então, hora vai... de pousar ele desinverte hum, o avião isso seria impossível é existe alguns problemas em fazer isso com o avião comercial que a gente tá acostumado a ver avião voando hum. de cabeça para baixo mas é avião de caça os tucanos da esquadrilha da fumaça fazem isso. Mas como é que o avião consegue voar de cabeça para baixo? Quando você fica de cabeça para baixo, o combustível que está dentro da asa vai, vai para a parte de cima da asa, né? Porque agora você virou, uhum. o do líquido vai cair, certo? Uhum. E aí o motor precisa ser alimentado com combustível. Se não tiver uma bomba na parte de, de cima da asa, não vai conseguir alimentar o, o motor. E o motor vai pff, apagar. E avião comercial não tem bomba na parte de cima da asa, porque ele nunca vai voar de cabeça para baixo. Então, se você fizer isso e passar aquele tempo que ele passou, vai apagar. Um avião comercial consegue fazer uma volta completa assim, um no barril, que a gente chama. Mas ficar assim voando igual ele fica um tempão, é. vai apagar os motores. O Bento, ele aprende tudo que ele aprende é pelos filmes, assim. Hoje mesmo ele estava falando de uma atriz, eu não vou falar quem, mas estava com a filha dela, e ele falou: pô, imagina se, pra ficar com a filha, eu tenho que ficar com a mãe. Falei, por que, que você teria que ficar com a mãe? Ele falou, ah, no Machete, o Machete fez isso. Eu falei: mas isso, o Machete é o filme menos. Ah, Não, sim. É não não, Só pra explicar pro Lito que sim, isso ótimo, vai acontecer um pouco. Mas exemplo, porque... mas... <laughs> mas tem uma. Tem uma... Hum. A noção de por que ele voa de cabeça pra baixo faz sentido. Porque o que aconteceu, o na... que eles tentam falar naquele voo, uhum. é que a superfície lá da... Aquela zinha que fica atrás do avião, ela quebrou de um jeito que o avião só mergulha. Pô, se ele só mergulha em condição normal, se você virar de cabeça para baixo, ele vai subir, entendeu? E não vai cair. Então a, a lógica tá correta, só que fisicamente, na, na realidade, não aconteceria. É, mas ele conseguiu porque ele estava muito drogado. <laughs> É. Ele até vai <laughs> a julgamento no, no filme e... por causa disso. Cocaína, né? Não era era bebida, né? Berita. Era berita. É, mas ele consegue. É, foi... O negócio é que ele consegue pousar esse avião, mas e salvar, salvar. a maior parte da galera, mas uh -huh. umas duas pessoas morrem assim. Hum, e ele tem ele que é ir jogado, a julgamento né? por causa disso, né? É. Mas olha essa ideia ah, fala. que também é baseado numa história real. Ah, isso ah, é é, essa parte é baseada numa história do, de um piloto que foi pego bêbado, e essa parte de virar ao contrário é baseada numa história de um acidente que aconteceu de verdade na Alaska Air, na costa da, da Califórnia, aí do eu não lembro mais, que minha cabeça já. É, eu ia te falar, cara, o claro, mais, mais bizarro desse é um, que é um caso real também que tu falou agora que era. Que era baseado, lembrei de outro filme, não tem muito a ver com a vida, eu acho. É, filme. mas. É, é, mas ué, é, uma, é uma fonte de conhecimento <laughs> claro. também. Às, às vezes pode não ser fotorrealista do que está rolando, né? Mas, mas é legal, eu aquele, amo Aquele, cinema, aquele né? é Vivos, sabe? Sabe esse filme? Que é sobre um, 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 um time de futebol americano, eu acho. Ah, ou não, um time de futebol. É, argentino. Rugby, na Argentina. Argentina Uruguai, ou Uruguai? É. Acho que é. Bom, é o voo saiu da Argentina. Eu não lembro exatamente se eles são chilenos. Eu, eu não lembro também. A Uruguaios, é, é. mas, mas assim, eu sei eles, eles caem nos Andes, eu acho. Isso. Né? E aí é, eles ficam lá perdidos, mais ou menos, e eles têm que comer as outras pessoas para se né? É. Hum. Tá ligado nisso, Sim, sim. Nisso e é essa, é essa, história é, essa história é real, é, essa história real, real. Mas por que não tem um um GPS, um, alguma coisa que você pode rastrear onde eu... e não deveria ter se não tem nessa época não e, e a questão é o, o acidente aconteceu porque os pilotos se perderam no procedimento que eles tinham que fazer então é como se tipo você está na marginal e tem que sair para Dutra não. mas você continua na marginal e vai pela Ayrton Senna. E aí, você não chega no seu destino. Onde é que o pessoal vai te procurar? Hum. Na Dutra, que era para você ir pela Dutra. E aí, por isso que demorou 72 dias para encontrar esse pessoal, porque tava procurando no lugar onde eles deveriam ter ido. Só que o caminho que eles fizeram foi totalmente errôneo. E, e agora tem um, tem um espécie de GPS? Agora tem. Todo voo, a maioria. Vou falar, não, acho que quase todos os voos comerciais eles são rastreados por satélite. Não, não, o satélite é o meio. Assim, o avião emite um sinal de dentro dele, de onde que ele tá, que velocidade ele tá, que altitude ele tá, para onde ele tá, é, para onde ele tá indo, qual é a proa magnética, essas coisas todas. O satélite pega essa informação e manda para quem quiser ver. Hum. Tem aplicativos de celular que tipo passou um avião aqui na sua cabeça? você é ponto celular. Aí você vai ver o, no aplicativo que avião que é, pra onde ele tá indo, essas Mas coisas. Mas por todas. que vira e mexe, então, tem uns que caem no oceano, ou, ou, ou tomam uma roda, ninguém nunca mais acha esses, esses aviões. Então, é, provavelmente você tá se referindo ao Malaysia, né? Aquele que não, subia. não sei, a vira e mexe eu é, vejo algum um, que... Né? Esse da Malásia aí foi um É, o da, é o da Malásia, ele... <coughs> o que aconteceu, ele desligou, como não foi acidente... O cara desligou todo o sistema que faz esse broadcast de informações de onde eu tô indo, para quem eu sou, entendeu? Ele desligou tudo isso. E aí ele ficou invisível assim, aí ninguém mais sabe para onde ele foi. Quer dizer, sabe por cálculos matemáticos e por ping de satélite, que é um, uma outra maneira de encontrar. Mas aí ele ficou invisível. E aí ele fez o que? Deu meia volta, passou em cima da Malásia com o Vietnã, virou à esquerda, foi pro meio do Oceano Índico e uma vez que você cai no Oceano Índico, cara, ou melhor, uma vez que você cai no Oceano é muito difícil de encontrar. Dou o exemplo do Air France, por exemplo, que caiu aqui na costa do Brasil, lá em, não lembro os anos, tô ruim pra caramba de, de anos. Ficou mal isso, né? Não, tudo bem. Mas, bem. Acho... <laughs> a, a oportunidade do corte oh, aí, corte. Emerson. Uh -huh. Já viu? Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. É mais fala. Aquele avião. Quando ele estava se acidentando, o computador dele ficou passando informações. Ó, oh, Estou na latitude tal, longitude tal. Pô, latitude e longitude você cruza, você tem um ponto no planeta Terra de onde aquilo aconteceu. Demorou dois anos para encontrar. Ele estava a 3.500 metros de profundidade. Então, entre o choque na água e as correntes do oceano levando o negócio para chegar até lá embaixo. Você encontrar é um inferno. Caramba. Gente... Junto com as montanhas que tem no fundo do mar, né? Se fosse só areia branca, Sim. era fácil, mas é montanha, é. Aí fica difícil. Esse da Malásia, o que aconteceu? O cara desligou propositalmente? Entendeu? É, é. É assim, você não pode. Eu, é. eu, eu não posso afirmar isso, porque é. não, nada foi encontrado. Uhum. É muito difícil. É... Na, na, na estatística. Na estatística, não. Na, na probabilidade matemática, um avião daquele perder todo o sistema elétrico a ponto de não ter o transponder emitindo sinais é quase zero a chance disso acontecer. Caramba. Então tem que ser proposital. Ou ele teria que ter tido uma falha catastrófica, e aí, aí seria encontrado no ponto em que ele deixou de transmitir as informações, que não foi o caso. Então. É por isso que eu falo que ele foi é, foi intencional. O que aconteceu naquele voo foi intencional. Provavelmente o comandante ele quis é, cometer suicídio e levou todo mundo. Caramba. E deve ter matado com o piloto lá dentro também do. Caraca. E ah, ah, aquele você já viu aquela piada da, da caixa preta, cara que que é a única coisa que não é destruída, né, na queda. Então por que, que não constrói o avião todo com esse material da caixa preta logo para não para não destruir, né? Mas por que que é a única coisa que não destrói mesmo? É, ela é feita para aguentar é, 30 mil g, força g. É, é um negócio absurdo assim. Por isso que ela não destrói mesmo. O material dela é feito para suportar. Ah. Aí as pessoas falam, então constrói o avião com material isso, da caixa preta. É Aí caro. eu falo assim, bom, pega então um, um ovo, aí embrulha ele todo em espuma. Legal, você está todo protegido, certo? Hum. E joga ele de cima de um prédio de 20 andares. Aí a espuma vai chegar embaixo e vai pular. A casca do ovo não vai quebrar, ela tá protegida, mas a gema lá dentro, com impacto, ela vai se. Então aconteceria a mesma coisa com o ser humano. Os corpos ficariam intactos, <laughs> mas por dentro tudo liquefeito. Aí mas, é por isso. Mas mesmo se tivesse uma espuma protetora por dentro, assim, imagina se. O, o problema não é o impacto, é a desaceleração. Chegou a hora de você dar a sua ideia do airbag, hein, cara? É, porque oh. tem te ideia do airbag? Hein? Conta aí. <laughs> essa, essa foi desde o Space 2 cara. Alguém, algum cara que viu, ele lembrou hoje, cara. Falou, tem que perguntar Não, era, do airbag. Era uma Você ideia... Lembra? Sim, eu lembro. É. Eu, eu já, eu, é, era uma ideia que eu tinha de, tipo, circular o, o avião com airbag. E aí, na hora do impacto, igual, ele inflaria em volta do avião, entendeu? E aí, sei lá, protegeria mais ou menos, talvez, um impacto mais leve. Vamos dizer, um impacto na, na aterrissagem, entendeu? É. Onde... É, e aí o avião é isso né e bateu vamos dizer aquilo inflou na parte dos passageiros entendeu e aí sei lá todo mundo só fica batendo de um lado para o outro e não, e não se machuca de verdade né você sabe que isso não daria certo né é agora com o que você falou, né? Sobre a. Sobre o seu, você deu até o exemplo antes do, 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 do ovo, ovo, né? É. É, é agora eu vi que realmente. Não, imagina o galera. quanto ia adicionar de peso no avião também. Ah, é. E tem mais. Para o airbag inflar, ele precisa de um cilindro com algum gás dentro que tem que ser explosivo. Aí você tá voando no avião cheio de explosivo para ah. fazer o airbag inflar. Então, é, se você vai apresentar isso aí num programa assim para arrecadar dinheiro, para construir essa ideia no Shark Tank, né? Shark Tank não, <risos> não <risos> cara, vai dar certo. Começa a se olhar assim, Mas é, é, não é, dá, é, dá para é. ser genial 24 horas por dia, é, né, cara? Foi mal. <laughs> e, e esse negócio do, dos celulares, cara, por que que... Essa parece ser a maior mentira sustentada há séculos assim, né? Que tipo, se você não desligar o seu celular, não vai cair? Ou, tipo, você deixar o 3G rolando ou 4G, tchau. Então. Ele é... nem pega, aliás, quando você tá lá no voo, não pega o sinal. Esse é o problema. Ele não pega o sinal. Aí, se ele não pega o sinal, o celular fica procurando o sinal. Se você não coloca ele em modo avião. E aí, ele começa procurando assim. Oh, minha torre, você tá aqui perto para eu falar contigo? Aí não tá. Aí ele pensa assim: pô, ela não ouviu. Deixa eu aumentar a potência do meu sinal. Ô, oh, torre, você, você tá me pegando aqui? Não, deixa eu aumentar a potência. E aí daqui a pouco tá todos os celulares emitindo uma, uma frequência alta para tentar achar uma torre de celular. Dito isto, é, não existe prova de que isso influencie hoje em dia nos equipamentos do avião. Porque hoje em dia é tudo muito mais é, blindado, mas no passado já ocorreu é, aqueles Motorola StarTAC que era uma torre de transmissão <laughs> aquilo, né? Uhum. O cara ligava o StarTAC e o ponteiro lá de um dos instrumentos do piloto saía do lugar, entendeu? Caramba. Aí dessa época aí foi proibido usar celular. E como você lembra que eu falei que a aviação sempre pensa em tudo é no pior. Aí como você não pode falar 100% de certeza que não vai causar interferência, enquanto não tem esse 100% de certeza, falar fala, ah. então não liga. E tem mais um detalhe, né? As pessoas deveriam prestar atenção na, nas instruções dos comissários de bordo, de segurança. Aquilo pode salvar a sua vida. E se você está com o seu celular lá brincando e nem presta atenção, isso também é um, é um problema de segurança. Por isso que eles pedem para desligar na hora que fechar a porta e até taxiar e subir. Outra coisa também que eu acho meio eu nunca vi, né? Posso estar totalmente errado, mas é alguém ou grupo de pessoas que sobreviveu a um acidente de avião e falou: "Cara, se não fosse essa cadeira flutuante, <laughs> eu teria <laughs> morrido, cara. Essa parada parada não serve para nada aquela cadeira flutuante, cara. Nunca eu vi que aquilo salvou a vida de várias pessoas. Eu nunca vi, aliás, isso ser utilizado nunca nem em filme, nem em lugar nenhum, cara é, eu não sei qual é, mas tem uma, isso realmente é necessário ou é uma parada que a galera carrega já porque se ele cai blá, na água, ele fica ou é uma queda fatal ou ele fica mais ou menos intacto ainda, igual no Hudson no, no, isso, no, no, no sunny, exato. ele fica por cima da água, entendeu? É. Se ele não ficou irmão, aí já era. Né? Porra, não vai ser essa cadeira que vai te salvar. Né? É, então, quase não tem mais avião hoje em dia com cadeira flutuante. A maioria é colete mesmo. Você, uhum. você embaixo você puxa o um colete e só infla quando sair do avião, e se precisar. Né? Porque pouso na água assim é a coisa mais rara que existe. É, sei lá, tem três casos na história da aviação que tem mais de 100 anos. Uh, fora os, na guerra, né, que aí todo sim, mundo já cai sim, espedaçando é. no, no mar. Hum. Mas de, avião de passageiro é muito difícil. Cara. Mas tem que estar tá lá. É, faz parte da certificação do avião ter esse negócio lá. Uh, mas já aconteceu. Teve um sequestro uma vez de um avião, é, acho que da Índia, Paquistão, não lembro, uh, que, que o avião foi sequestrado e o piloto tipo sendo esfaqueado pelo sequestrador. E o sequestrador queria que ele levasse o um avião para determinado lugar. E o cara falou: não vai ter combustível para chegar lá. E o cara, esfaqueando, falou: não, vai para lá. E quando ele chegou perto das Ilhas Comores, ele acabou o combustível. O avião foi planando. E o cara tentou fazer um pouso desse na água. Só que uma asa: né? o cara pensa, tu está tentando pousar um avião sem motor, né, sem as, os motores funcionando, e um cara te esfaqueando nas costas. Aí uma asa inclinou assim, ela bateu primeiro uma asa na água, e aí o avião virou cambalhota e já saiu se Estou quebrando passando, todo. É. E aí algumas pessoas, é, a água era rasa ali até, mas algumas pessoas botaram colete e inflaram antes de sair do avião e morreram. Porque, pô, pensa, se o negócio está afundando, tu tá com colete lá e vai prender no teto do avião e vai conseguir sair. Sim. Então é, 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 é a importância de fazer a coisa na ordem. Que o comissário fala, né? Põe o colete e infla só depois de sair. É. E a, quanto tempo é, é você sobrevive se, se a, acontecer de explodir uma lateral, sair uma lateral do avião, vamos dizer assim? Sabe quando <laughs> arranca uma lateral, um problema, é, arranca a lateral e começa a sugar tudo que tá pra dentro dentro do avião começa a sugar para fora entendeu? Uh -huh. Aquela máscara vai, vai adiantar <laughs> parece que não adiantaria numa situação <laughs> não sei uh -huh. é legal que ele vai falando é. eu já vou montando o filme catástrofe assim na cabeça não <laughs> mas essas são situações que eu realmente eu... imagina assim se eu vejo um, um eu vi uma aliás um, uma parada que o cara tava o avião tava em queda livre Aí o que, que o cara fez <coughs> né é, todo mundo desesperado ele começou a pegar todos esses coletes é, e jogar eles no banheiro, né? E aí ele inflou todos dentro do banheiro e ficou no meio de todos aqueles coletes inflados, entendeu? <laughs> que filme é esse? Era, é um, acho que é um seriado um filme, eu não me lembro direito o que que era, mas eu me lembro literalmente dessa... O cara tava seda. totalmente despreocupado, né? Assim, isso me dá uma inveja <laughs> quando tem alguém assim num puta evento de vida ou morte, cara totalmente já sabe o que fazer mais ou menos e tem certeza que aquilo vai funcionar numa parada que é totalmente ao acaso né mas aí é ele, ele põe todos os coletes assim infla todos com ele no meio do no banheiro do avião entendeu e aí ele sobrevive isso só ele é só ele isso seria impossível é. <laughs> mesmo o cara cercado pela pela subst... pela parada mesmo. É. Aí teria que ser um avião bem pequeno. Porque o, o, a desaceleração é que tem que ser sobrevivível, né? Tipo uh, o acidente do Ayrton Senna. Tipo, a, a barra furou, né? O, o capacete. Mas o, o problema da desaceleração é que os órgãos que estão dentro do nosso corpo, na hora da, da, da freada, eles tipo eles hum. vêm pra frente, eles continuam na inércia, né? Então descola baço, descola não sei o que, você acaba morrendo por causa disso. E o corpo tá intacto, mas dentro vai tudo mexendo. É mais fácil você sobreviver na frente, no meio ou atrás? Não num, num... Depende de um como acidente. é que o avião vai. Vamos dizer, é... um acidente padrão, de, de pouso <laughs> errado. É padrão. Não, aquele acidente que o cara pousa errado, e aí. Porque o bico estão os. estão os, os pilotos, né? E um pouquinho antes. Eu sempre acho que na frente você. Já era. Tá fudido, né? Já era, né? É, atrás eu acho que tem uma chance melhor de se sobreviver, né? Não sei. É, então, é... Não, não, não se consegue provar estatisticamente que existe um, um assento mais seguro do que outro dentro do avião. Já fizeram uma vez uma, uma pesquisa com 17 anos de acidente para mapear onde que os sobreviventes estavam sentados, onde quem morreu estava sentado, mas não existe uma conclusão definitiva disso. Por exemplo, aí você está falando, ah, lá atrás a chance é maior. Aí teve um acidente com um Boeing 777 da Asiana em São Francisco, que os pilotos controlaram errado o painel do piloto automático. Ele acabou, tipo, a pista tá aqui, ele bateu antes com a cauda, antes de chegar hum. na pista. Aí bateu, subiu, virou e pegou fogo. Aí morreram quatro pessoas nesse voo, tinha 300 e pouco dentro do avião essas quatro que morreram estavam sentadas atrás então assim tudo depende muito do jeito que, que o acidente acontece se consegue dá para sobreviver uma, uma no cargo se você vamos dizer se eu me enfio na mala e vou no bagageiro do avião eu sobrevivo <laughs> ah você fala indo clandestino clandestino é sobrevive sobrevivo sobrevive mas tem um jeito que você não sobrevive se, eu é, perto se a da mala roda... aí, aí depende é, se, se você for no porão traseiro dos aviões grandes, você vai sobreviver porque ele é climatizado às vezes é, e como você está dentro da mala, é, vai estar tá quentinho ali junto da, das roupas, é, né? então você vai isso... sobreviver. Agora, se você for no porão da frente de alguns aviões, ele não não, Deixa eu ver. É, você pode morrer de frio, assim que ele vai ficar bem gelado. Você já pegou alguma mala assim na esteira que a, a mala está geladinha? Não lembro. Não, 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 não. não lembro se estava gelado. Às vezes você não. faz um voo muito longo ah, e dependendo do porão que a mala vem, ele, o porão não é climatizado. Ah, e aí ela chega, o está lá em cima, menos 50. E aí, quando você vai pegar a mala, ela está bem geladinha, assim. É, é eu lembro de uma vez que parecia frio. que estava meio molhada, assim. É, isso, é. que aí ela condensa no, na, na descida. Uh -huh. Mas é clandestino, esses que vão no, no, no trem de pouso, é muito raro sobreviver. Acontece também. E tem uns caras que entram no hipotermia tão grande que o, o metabolismo para o coração dá tipo como se fosse fazer uma viagem espacial de longa duração é. Aí o cara fica ali e se ele não cair do trem na hora do que a porta abre para trem descer ele acaba sobrevivendo mas é muito raro a maioria cai outro dia caiu um é. no tipo um cara em Londres ele ele mora assim tipo a pista está aqui ele mora na rota que os aviões pousam né e ele tá lá na piscina, lá tomando sol, aí daqui a pouco pum, caiu um corpo do, de um avião no, do lado dele, era um Caramba. clandestino. Caramba. E é. a pessoa susto. Caramba. Esse negócio dos cachorros aí deu. Teve uma companhia que morreu, dois cachorros, né? Tipo, numa viagem. Foram, foram em companhias diferentes. Ah, foram diferentes? É, foram. A, a minha namorada falou, mas eu não, não vi é. exatamente. Mas que, como o um cachorro conseguiu morrer em uma hora dentro do avião assim? Cara, isso é, é tão complexo. Aham. Uhum que se eu tivesse uma empresa aérea, eu uhum. não levaria animal. Ah, é. Ou então eu criaria uma empresa aérea só para... Ó, oh, oportunidade de negócios, em uhum. Falando Shark Tank agora. <laughs> é, só é, uma boa ideia mesmo. Criar uma empresa aérea só para levar animais. Uhum. Porque é muito complexo o, o, o tudo que cerca você levar um bichinho. Que muitas vezes você faz tudo certo, mas para o bichinho é um estresse gigantesco. O barulho que tem na, uhum. na rampa de um aeroporto, até ele conseguir embarcar, só isso já vai deixando o animalzinho meio acelerado. Uhum. Depois ele vai num porão que é fechado, tudo escuro e um barulho constante de... E isso pode criar, tipo, um nervosismo que o cãozinho, mesmo estando bem de saúde, ele se asfixia, por exemplo. Uhum. E aí você vai botar a culpa em quem? Em quem levou. Pô, mas Entendeu? isso é. devia ser permitido, né? Em viagem, você compra uma. Você compra outro, outro, o, o outro assento o, e o leva o assento do, do lado e leva. Qual é qual é o problema de, de fazer isso, cara? O problema é que a galera é se... vai falar que tem alergia, não sei o que lá, mas. É, então, é. Mas põe dentro de uma casinha, de um negócio e. e qual é, o... é? Tem empresa aérea que aceita levar cãozinhos assim, cães, pequenos, cãezinhos né? pequenos. É, uhum. é de, determinado porte, né? Dizem que ele tem que caber embaixo do assento da frente, por exemplo. Uh, mas se ele estiver latindo muito antes do voo decolar aí já tem que tirar porque é uma, mais uma questão de incômodo para os outros passageiros mas é igual um bebê se fuma e não tem aquele é. aquela animal de suporte você pode registrar Sim, o animal seu de é emocional, animal de suporte emocional qualquer e cão animal. guia também pode um então, guia, tipo, era pra gente é. deficiente. Então, biológico. pode ser qualquer animal, mas aí começaram a abusar, né? É, eu vi um negócio desse. Falei, eu, que quero uma um mulher melhor. levou uma ema uma vez. É. <laughs> Sério? Porco, <laughs> pônei. Pô, aí já tá de sacanagem levar um pônei a bordo, né? Cara? Caramba, não como... sabia disso. Mas como é que faz para ah, tá é. Não, mas tá como aqui? é que faz pra é. registrar <laughs> o teu bicho num negócio desse suporte emocional? Como é que Você é, tem eu... que ir na própria empresa aérea e regi eu, eu... registrar? Eu é, é, uma... acho, não, acho que é o psiquiatra que passa ah, esse. Ah, tá. É, primeiro é o psiquiatra, né? Ta... Um é. Entendi. Aí ele fala que você precisa daquilo, senão você não consegue, tipo, sobreviver a uma Eu viagem. Vou, é. É. Porra, mas, mas é. é igual às vezes você viajar sem o seu, sem o seu filho pequeno, entendeu? Porra, né? É. Devia ter uma, uma revisão, ou você cria voos, espe horários específicos, onde são só para para gente que tem pet, vamos dizer assim, para o voo, não? É, pode ser, isso é viável. É, né? Isso fazer. seria fazer um, fazer um voo no um dia voo, ou na semana. É um voo da semana, é, um voo na semana que é só pra galera que leva pé. Que, que leva é. animal de estimação. Aí, Aí cobra tipo... um pouco mais caro, sei lá, fazer alguma coisa. É, algum que né, o cara não leve um pitbull e ele roa hum. o assento flutuante. <risos> <risos> Aí tudo certo, né? Mas... É, vai só levar um pitbull com a focinheira também. É, com a focinheira. É, com a focinheira. É. é. Porque já teve, aconteceu. Tudo, tudo é. tem uma. Se tem uma placa, é porque é. tem história, né? Não tem esse meme aí. É, uma vez um voo, acho que era da American Airlines, estava levando um pitbull no porão traseiro. Uh -huh. E o Pitbull se soltou durante o voo. Caramba. Soltou ele. Comeu a gaiola, né? Uh -huh. Comeu a gaiola e saiu e começou a cober o avião. Ele. É, aquelas. Tem uns painéis no porão que eles são. tô ficando meio rouco já. Calma aí. Que eles são a prova de fogo. Tem né, água bro? aqui, hein, se quiser ver. Cara. É... E aí, ele começou a roer esse negócio. Uhum. E aí, atrás daqueles painéis, tem fiação elétrica passando, tem tubulação hidráulica, tem não sei o quê. E ele começou a comer os fios também. E aí começou a dar um monte de pane. Lá na frente, os pilotos, e começou a acender alarme aqui, sistema falhou, sistema falhou, o cara pousou em emergência. Aí quando for abrir o porão. Pitbull tinha feito o maior estrago lá dentro. As fotos são impressionantes. Igual, mas o avião não caiu. Igual naquele filme: é, serpente no avião. Ah, ah, é. Era aí ver. que eu, eu queria chegar, hein, cara? Esse, viu? Eu, eu não assisti esse Eu filme. também não vi. Tem não, uns que cara, um eu... terrorista, ele, ele põe um feromônio dentro do avião, né? E põe no bagageiro um monte de serpente dos mais variados, assim. E joga esse feromônio no avião que deixa elas mais. E sexuais, assim, elas começam a se soltar. Opa, foi mal. Mas é aqui. É, mas, mas fica meio. Sol... <laughs> é, aí elas começaram é. a se soltar, né? E aí vão ruendo também os fios, né? Entre as engrenagens lá e, e matando todo mundo dentro do, do avião Legal. também. Essa é do. Samuel Jackson. Samuel Jackson. Ele adora esse Muita filme. Muita gente me, me bota é? isso aí na timeline do Twitter. Pô, esse filme, esse filme. Mas eu não, não, é. não tenho nem coragem de é, assistir. É, não é tão bom, né? Assim, não tem... Né, tecnicamente falando, não é, não é bom, assim. E não tem nada. Eu só mencionei, na verdade, esse filme. A gente tem que porque... começar o Cineclube do Benhur, e chamar o Lito pra ver oh, Serpentes oh, à Borda. Já, já pensou? É. Ah, porque você falou <laughs> do negócio que tava roendo os... os é. É, o Pitbull roeu as paradas. Eu lembrei também das das cobras claro, que mesmo. roeram o negócio. Mas outra ideia, vou te falar outra ideia que eu tive. <laughs> eu Não sei se é viável uma vez assim. O avião ele chega a certa altitude, né? E aí, é... a certa altitude você consegue respirar até um pouco, se tiver aberto algum compartimento. Mas não é tão brutal contra na outra altitude. Frio nem nem a pressão, não é? Ou estou errado. É. Então, tá certo. Até 3 mil metros de altura ou de altitude você consegue respirar na boa. Aí vamos dizer que o avião tá ruim. Ele chegou nessa altitude, vamos dizer. Ali não poderia ter um, uma espécie de mecanismo que é um paraquedas para pra todo mundo? E aí as pessoas é, vão. Eu ponho, de repente, uma, aquela mini máscara de oxigênio. Você ria, mas assim, já é tão, é, já é tão fora da realidade é da realidade essa possibilidade. É. Tipo, da, das pessoas a certa altitude, elas não conseguiriam, talvez, sobreviver, algumas, pelo menos. Então, mas. É, vamos lá, por que, que não daria certo é. essa ideia? Hum. Vamos fazer o quadro. Por que não daria certo é, as ideias é, do, do bem? bem é. uhum. é... Se o avião tá voando, hum. e que daria tempo de você sair do avião, é mais fácil ele pousar. Aí você nem perde o avião, nem perde as pessoas. Agora, se você bota uma pessoa para saltar do avião, que nunca. Se ela já tem medo do avião cair, se botar um paraquedas nela e botar ela para fora do avião, ela vai morrer de ataque cardíaco na saída. Então... Mas às vezes o desespero é, é a mãe da, da, do estímulo para pessoas pessoa se jogar lá e, e tentar pelo menos. Não morrer numa bola de fogo, você pelo menos se joga ali. É. <laughs> então, e tenta mas... sobreviver com paraquedas, vamos dizer É, assim. mas o problema do acidente, principalmente o acidente aéreo, é que ele não é previsível. Então, não dá tempo mesmo. Hum. Num... Por que, que é tão caro as passagens de avião? Já não é uma coisa totalmente é mais normalizada, assim, né, cara? Tipo, você é igual uma viagem de ônibus, vamos dizer assim. Por que, que tem esse, todo esse ainda, né? Primeira classe ainda existe? A primeira classe ou já acabou? Existe, existe. Ainda existe em algumas empresas, principalmente a do, do, do Oriente Médio, é, ainda existe. É aqueles shakes lá, né? É. é, mas a maioria das empresas aí que, que concorrem mesmo, as americanas, as europeias, eles tiraram a primeira classe, que geralmente era assim, uma primeira classe com sete no máximo 10 assentos, uma executiva com uns 20 assentos, é e o resto Puts, ó, lá atrás com gente, as galinhas é... com tudo aí né, o, o tempo vai vai mudando a tecnologia vai mudando e alguém falou assim pô se a gente é, aumentar essa classe executiva tirar a primeira classe e melhorar tanto a executiva que pode chamar de business first uhum. e aí a gente vende pelo quase o preço da primeira classe e vamos ter mais assentos e ó vamos ganhar mais dinheiro sim e aí fizeram isso. A maioria hoje é business first. Agora, em relação a ser caro, é. a passagem <laughs> é barata pra caramba, bicho. Barata? Mil é, reais? É. é mil reais, mil e quinhentos? E assim. E por que essa total falta de lógica, vamos dizer assim? Às vezes a, a mesma passagem, você checa um horário depois, aí tá mais cara. Aí você checa de quarta para quinta-feira. Já triplicou o preço da passagem. Qual é a, qual é a lógica? Aí num dia tá R$ reais aí no dia seguinte tá R$ 1.600, R$ 1.700. É. Pô, qual é a lógica disso? <laughs> a lógica é a demanda. Hum. Tipo, não tem carnaval em, em julho, carnaval é em fevereiro. Então em fevereiro todo mundo quer voar. Aí o que, que as empresas fazem? Ah, vamos botar a passagem em fevereiro num valor suficiente para a gente cobrir março abril e, e maio que não tem nenhum evento grande para fazer entendeu então elas pegam ganha ali a história da formiguinha e da cigarra né ganha um pouquinho ali na, nessa hora que tá todo mundo querendo ir para cobrir o déficit que vai ser depois de não ter uma demanda tão alta que o avião não enche e cara é o que eu falo assim não Mas é o teria mais teria mais é demanda e mais gente se no regular a passagem não fosse tão cara, aí você ia estimular o hábito das pessoas e não ia ter mais esse desfalque tanto de não ter demanda de viagem. As pessoas falarem eu não vou de ônibus, vou de avião que é um pouquinho mais caro, mas dá. Mas mesmo assim não se paga. É, é por ah, isso que eu falo, tem que ter uns determinados é, voos hum. que cobrem outros. Tipo a Ponte Aérea é cara pelo, pelo... É. O tempo de voo. É uma passagem cara em relação a você ir para Salvador, por exemplo. Ah só que a ponte aérea tá cheia o tempo todo Salvador nem sempre então tem que alguém tem que pagar esse voo aqui e aí se paga onde tem demanda é, e por que, que eu falo que não é caro se você for no hangar de uma empresa aérea para ver o que que é feito no avião cara para ele ser seguro você fala caramba eu pagaria três vezes mais se eu soubesse que é tudo isso que tem que fazer sabe de treinamento de piloto de mecânico de Teste nas ferramentas, no... os cheques que faz no avião. São coisas assim muito detalhistas que o passageiro não tem ideia de que é feito. E como é que você paga toda essa estrutura? É, Sabe, é um é... negócio absurdo. É por isso que eu falo é, assim, é. relativamente, pelo que é feito, a passagem é até barata. É. E agora, hein, cara? Não, sim. <laughs> eu, eu acredito. É... Fala daquela tua teoria que tu me falou a oh, teoria. De que você pega câncer viajando de avião. Um não é a minha teoria. Não é a minha teoria. Você isso já aí... ouviu isso? Não, é. Eu escutei num podcast do Joe Rogan que os caras falaram que se pegar muito voo, aumenta a sua chance de pegar câncer. Sim. É real? É real. Não sei se. É real. Isso. É real. É. É porque o universo está emitindo raios cósmicos uhum. o tempo todo. Uh, e o que nos protege aqui na Terra é a atmosfera. Uhum. Conforme você está voando mais alto, a proteção né, que é essa massa de ar ela diminui. Uhum. Então você está mais exposto. Então um voo aí de 12 horas seria equivalente a você fazer uma tomografia computadorizada. Caramba. Então os pilotos estão expostos a isso. Eles ganham adicional de, de insalubridade por causa disso. Uhum. Principalmente os que voam sobre os polos. Lá no Polo Norte, né? Polo Sul não é muito voado, porque você teria que ir da Argentina para Austrália e não é um voo que existe, não tem muita demanda. Uhum. Mas lá no Polo Norte tem muito voo. Uhum. E esses pilotos, eles não podem, tem um controle de quanto tempo eles fazem essa rota até fazer novamente. Porque fica muito mais exposto aos raios, aos raios cósmicos, porque nos polos é a, a, a menor né? a, a camada de ar que protege. Uhum. Então a radiação é maior. Se. Dá câncer ou não, aí depende de, de indivíduo para indivíduo. Mas é, um, é mais arriscado. Os níveis de radiação são mais altos. Para o passageiro, isso não influencia tanto. É. Porque você não voa todo dia fazendo isso. Mas para os pilotos, para tripulação, é, é um problema. Os pilotos ah. costumam ter muito caso de câncer assim? Não é muito documentado, não. viu uhum. Eu conheço vários que aposentaram de boa. Hein? É, na, na verdade, eu escutei no Joe Rogan de um cara que era. Era especialista em não envelhecer, assim. Ele falou, cara, boa é uma coisa que faz muito mal mesmo. E daí eu fui falar com dois médicos, um casal de médico que mexe com um rádio assim mesmo. E eles falaram: é, voar. E. Voar, envelhece. É. Voar, envelhece. Mas pro passageiro passar naquela máquina de raio-x dá problema também? Naquela. Naquele. Naquela naquele naquele tira assim. Uf. Não, naquele que você passa para detectar, que apita quando tu passa. Não, aquele não. Aquele não metal, dá nada. Não. Não, aquilo é só detetor de metal mesmo. Ele é só eletromagnetismo. Mas tem aquele outro scanner, aquele que você. Mas aquele eu nunca vi, é que tem aqui no Brasil? No nunca Brasil vi. não tem. Nunca Nos Estados vi. Unidos tem, e na Europa também tem. que Você põe a mão assim, é uhum. o bicho. Uhum. Faz uma leitura. Aquilo é um tipo de raio-X. Mas é... aquilo eles usam em não. todo passageiro. O raio-X que eles em, falam que faz em todo mal. Passageiro. Que tipo assim, a galera fala raio-x brasileiro, sei lá, é muito viciado em tirar raio-x. Tipo, só tira raio-x quando você precisar mesmo tirar, tirar. um raio-x. É. Mas aquilo ele, ele detecta tudo. Ele vê o seu corpo nu, praticamente. É. E lá todos os passageiros. Que eu achei sei, que veja, Lito. Pô, acho que eu vou Eu achei que passageiro. eles escolhiam aleatoriamente alguns passageiros pra passar por isso, entendeu? Não é. todos, assim, entendeu? Os é. Estados Unidos são todos. E aquele negócio, quanto tempo o, dá para um avião realmente ficar circular ainda com a turbina vamos dizer, explodir do avião assim? Ele ainda ele o cara consegue pousar um avião com a turbina destruída assim? Consegue. Ele tem duas justamente para isso. Se destruir uma, a outra é suficiente para manter o avião voando hum. até pousar. Ou pior ainda, se perder as duas, como aconteceu com o Sully. Você ainda consegue ir planando o avião até o local da queda. Né? Cara, isso deve ser né? difícil, né, cara? Mas a, por que a, a turbina explode? Por que, que explode? É o pássaro que entra na turbina? Não. Tinha um Pode desse, ser, é então. No caso do, do Sully, foi pássaro. É que é o seguinte: a, a maior potência do avião, que é na hora da decolagem, né, quando o motor está a pleno lá, não a pleno, mas está numa potência bem elevada. É porque rapidinho, eu acharia que aquela potência da, da, da coisa tri tri -tru -tru, <laughs> -tru -tru, Como é que é? Trituta, triturar, triturar. Trituraria a <laughs> parada. É, pô, me deu um acesso de burrice agora, é horrível. Mas aí é tipo, triturava a, a, a coisa, o pássaro ou até um ser humano e não ia sobrar nada, ia virar uma então, polpa. É, o problema é a velocidade daquilo. Aquilo é uma blade, a gente chama de blade, não a pá daquela, daquele ventiladorzão que está ali na frente. ele Os pequenos são desse tamanho, assim. A força que esse negócio está fazendo para empurrar o ar para trás e levar o avião para frente é quase a força de uma locomotiva em cada uma. Então, quando um pássaro bate ali, o impacto é tão gigantesco um pássaro grande, né? Assim, um urubu. Urubu, quero, quero. Pássaros pombinho. Uhum. Ele vai ser triturado e não vai chegar a danificar o motor. Mas um urubu, que tem ali os 3, 4 quilos, vai ser um impacto tão grande que ele vai danificar essa, esse ventilador lá, essa, esse fã, a gente chama de fã. Né? E, e detonou uma, a, o efeito é em cascata, assim, ó. Vai desbalancear tudo, e aí é quando o motor sofre aquela. Ah, os motores são construídos para aguentar essa força de explosão. Motor destrói, mas não é para ele sair pedaço jogando para tudo quanto é lado. Apesar disso, ainda acontece às vezes de jogar pedaço e danifica o avião. Mas não lembro de acidente assim, porque o motor explodiu em voo. Sim. Fisicamente, sabe o é, super homem, né? vou dizer assim fisicamente Sei. falando tem uma é. coisa muito clichê nas histórias assim quando o avião cai vai caindo né em queda livre aí ele vai atrás do avião né e consegue de alguma maneira é, frear aquela queda do avião uh -huh. mas isso seria fisicamente impossível né de é. acontecer né mesmo dado vamos dizer que existisse alguém que tivesse super força vamos dizer assim né é, mas eu acho difícil. que o avião mesmo se ele parasse na frente do avião e tentar se empurrar, eu acho que tudo. A parada ia desmoronar. Desmoronar, desmoronar em volta dele, talvez? Ah, ele ia afundar o avião, né? Aqui é que nem o um avião batendo no muro. Ele ia. E se ele pegasse por debaixo do avião e levantasse? Ele tá em queda livre, ele vai por baixo do ah, avião isso. e levanta o avião. Uh -huh. Aí daria, aí daria. Pra impedir? Mas se fosse pela asa. Ah, aí tira. é assim, né? eu falo, daria, mas. Tipo, se a gente for levar na física correta mesmo... Não daria. Não, porque você está com o peso do avião. O avião está descendo, você precisa controlar aquele... aquele... Se ele está descendo, é porque a força peso dele está sendo maior do que a força de sustentação. Então, o avião pesa 400 toneladas, digamos. Ele precisa de 400 toneladas de força para se manter uhum. voando. Sim. Se ele está caindo, é porque a força de sustentação praticamente sumiu aí se você botar um, um super-homem ali embaixo fazendo 400 toneladas de força ele vai furar o avião também a menos que ele conseguisse botar uma mão no trem de pouso a mão no outro trem de pouso Impossível. e aí vai é, ter que ser junto com o homem borracha não mas, <laughs> aí daria não, mas vamos dizer que ele existisse e ele tivesse tentando hum. impedir esse avião de cair qual seria a melhor chance? Pra... O que, que ele teria que fazer? Ele, ele teria de que de pe... acordo com a física real, do nosso mundo. Ele teria que pegar um ponto na asa que fosse próximo ao trem de pouso. E, segurando a asa, ele conseguiria é, sustentar o avião. Se, se ele fizesse o papel da turbina? Hum, mais mais para mais perto da fuselagem. Ele teria que fazer mais força. Mais para perto do do, do, da, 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 do do charuto do avião. Sim. É. Aí ele teria que ficar ali, mas mesmo ele, eles tendo de um lado o outro lado não ia des desestabilizar. Mas ele é o super homem. Sim, mas eu tô dizendo Você assim, lembra como é que ele ele não tem que pegar a Lois Sim, dando a volta girando a Isso, Terra ao é, contrário. Ele ficar indo nas duas é. asas assim rapidão. Ah, sim, verdade. Então ele teria que ficar em, revezando de asa em asa em super asa, rápido é. e manter um balanço da coisa é. até o cara, o piloto ir pousando Estabilizando o avião. Aham. Ou então ele vo voava, fazia o tempo voa voltar e falava: não pega esse voo aí que ele vai cair. <laughs> não, mas pô, É porque, cara, todo roteirista escreve a coisa errado. Então, se ele, se ele tivesse não. um. O The Boys tem uma cena que brinca com isso, né? Não, mas aí ele não faz nada, ele deixa é, o avião cair. É que ele fala que não dá para ele fazer nada, né? É, ele fala: não dá para". Eu... Eles ass assumem isso, né? Você é. viu depois essa série? Não. Que é uma série de super-herói? Só e que eles os... são meio escroos. É, o né, super-homem né? super deles é meio um... do mal, assim, né? E ah. ele tá no voo e ele fala: não dá, não tem nada que eu possa fazer. Ele fala, vamos tirar as pessoas pelo menos dele. vai dar muito trabalho e tal. É. <laughs> pô, legal, é. Rápido, pô, rápido, isso, é, é. Várias é. vezes, no avião e voltar. É <laughs> melhor a gente desistir. Aí <laughs> é. <laughs> é. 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 eles não fazem nada, assim, o avião, mas assim, se um roteirista, tô falando, fosse escrever a coisa de um jeito mais. É. É... Que tivesse mais ah, uma, uma, uma verdade física por trás, entendeu? É, Pô, seria mais lógico ele usar, porque você apresentou a solução agora, que o cara que seria uma solução que o cara pegaria. Uma fi, a física real do mundo real, ele brincaria ali, mas seria uma coisa mais plausível do que como várias vezes ele em frente ao negócio empurrando ou levantando pelo meio o, o avião, entendeu? Teve, teve um filme que <laughs> fez um React uma vez. Hum. Que é muito ruim, cara. E assim, eu caí de patinho ali. O pessoal no Twitter falou, pô, faz um react desse vídeo aqui que é legal, quero ver tu falando dele. A de hum. aviação chama. Nem lembro o nome do filme. Pesadelo nas alturas. Pesadelo nas alturas. Poxa. Poxa. Não, esse não é assim com o nome, eu não sei, não é. sei. A menina tá indo pra um casamento, ela pega um avião e com um piloto que o cara toma uns medicamentos bem fortes, assim. Aí tu já vê, pô, esse cara. Não era nem pra ele estar tá andando, quanto Sim. mais pilotando. E aí ela vai com esse cara. E dentro do avião eles estão levando um monte de garrafa de rum, que é para é pro casamento. E o piloto morre, né? O, não conseguiu tomar o medicamento a tempo. A é. roteirista tem as ideias, cara. Sim. Aí eu não conseguiu tomar o bagulho a tempo e aí morreu. E a menina, uma vez, ela tinha feito uma hora de aula com esse cara que morreu. E aí ela falou: pô, é só eu voltar de onde eu vim e beleza né? só que quando ela vira tá tendo uma tempestade de onde eles saíram hum. e aí entra na tempestade não sei o que lá e aí o avião afunda aí vem um negócio quebra a bússola, lá eles estão perdidos Mas tem é um psicopata nesse avião não tem não, não tem tá, um é o namorado dela ah, não, é o namorado namorada. dela é o psicopata é o namorado dela. Ah. É, mas enfim aí fica voando perdido aí o combustível começa a acabar o que que dá para se fazer a gente pode pegar o rum hum. Ir lá em cima da. abrir a porta do avião, vai pra cima da asa e joga o rum no, na asa do avião. Ah, tá. e o rum o, é a bebida alcoólica. A bebida alcoólica. Mas é. É, isso, é, isso ne, é nesse nível. Ah, tá. <laughs> é nesse nível <laughs> o filme eu ia Falar que isso não funcionaria, pô. Você acha que eu não ia falar isso? Óbvio, ridículo, pô. Um minuto só pra eu ir no banheiro. Vai lá, claro, vai lá à vontade, pô. Claro. Aliás, Tony, ah. a... Hã? Tenha mais ideias. Aí Não, eu, eu tenho uma, <laughs> Eu tenho uma pergunta para te fazer também. Espera lá. Tonis, como um... que aí, um estamos aí, Tonis? Sobre um grande impasse no mundo da aviação. 90 pessoas acompanhando. Estamos com 790 pessoas acompanhando agora ao vivo. Aparece aí, por favor. Vamos ver essas perguntas aí do, dos internautas, né? Que estão na internet fazendo internetices. E já que a gente tá em aviação, o Bento saiu daqui pra conferir a asa dele agora, não foi pra fumar, porque ele faz isso também. É, ou ele sai para fumar, ou para conferir a asa. Que ele vem reclamando da asa dele durante todo o trajeto do carro, e dele fala: porra, cara. Vou fazer uma cirurgia para não sumar mais, cara. Eu tô suando muito, cara. Porra. Ele nunca vai fazer essa cirurgia. Sabe por quê? Que ele não faz nenhuma cirurgia que ele tem que fazer. Vai lá, Tonis. Oh, hoje hum, tivemos hum. três perguntas e as três é, foram pagas em dólar. Olha só. Olha só, hein? Pô, vamos é curioso, lá então, vamos, é vamos aproveitar e fazer as perguntas políticas aí, então. Vamos lá, vamos lá. lá. O Cosmo Kramer <laughs> mandou R$ 9,99. Fala assim, ó, saudações é. aeronáuticas, meus queridões. Ô, Opa, muito é o cara. A série dele mostrando a jornada para se tornar piloto é sensacional. Foi é. Obrigado aí, Kramer. Saudações aeronáuticas para você também. E eu queria até aproveitar e emendar uma pergunta, já que ele falou disso. É, como foi para você, Mano, ser da manutenção por tantos anos e, de repente, você é o responsável por colocar o seu avião em voo? Como que é isso, essa sensação? Pô, cara, foi mó legal. É... Assim, quando você é mais jovem, você uhum. quer ser piloto. Em algum momento da vida, você olha o avião e fala, pô, isso aqui é vida para mim. Uhum. Só que, às vezes, você é tão pobre que não... não... O sonho é passar muito longe. Uhum. E aí, é, acabei indo parar na manutenção e me envolvi com a manutenção, me apaixonei por manutenção e fiquei a, a vida inteira aí, praticamente trabalhando na manutenção. 35 anos. Caramba. E, mas eu sempre falei de voo. E eu sempre brinquei muito de Flight Simulator. Aí uhum. aconteceu um lance aí numa live, e começaram a me hatear, porque eu falei uma, uma, uma besteira lá e pá. Mas que besteira? Não, eu falei um negócio errado, assim, ah, sabe entendi. um lapso? Entendi, entendi. Um lapso. Era para eu falar o negócio... Eu corrigindo um negócio aqui, mas... <risos> <risos> é, e aí começaram a... Ah, você, é... você é só um mecânico, você não é piloto, você não pode ficar falando isso, não, não sei o que lá. Eu falei, pô, mas estão botando... Estão questionando algumas coisas que não são verdade, né? Uhum. E assim, quando... Eu não ligo muito para crítica assim, crítica negativa não me afeta, a uhum. menos que ela seja verdadeira. Uhum. Se ela é verdadeira, eu vou fazer alguma coisa a respeito. Se ela é falsa, caguei. Sim. É, senão você não aguenta hater, né? Não, não tem jeito. E aí, mas os caras tinham razão. Eu não era piloto. Mesmo eu falando com propriedade sobre algumas coisas, eu falei, ah, então vou virar, vou me tornar piloto, mesmo sem querer seguir carreira como piloto. Uhum. Mas eu vou me tornar piloto. E melhor do que isso, ainda vou mostrar como que é para alguém ser piloto, que caminho o cara tem que seguir. Uhum. E aí eu fiz essa série aí de seis episódios que tá disponível no YouTube. E é sensacional, assim, é uma, é uma super produção, assim, parece uma série Netflix mesmo. Uhum. E é o caminho duro para você conseguir tirar o brevet de piloto. E aí é isso que o cara falou ali da série. E aí, pra mim, é legal que, pô, eu sempre consertei o avião, então para mim é mais fácil algumas coisas, muito mais fácil toda a parte técnica do avião eu não preciso reaprender, porque eu já sei uhum. e aí só preciso aprender o manuseio dele em voo, então juntou duas coisas assim, é como se fechasse um ciclo pô, o cara, ele conserta avião e ele ainda sabe voar o avião é legal. É demais, demais e aquela Mas... mentirada do 11 de setembro eu queria ver as sugestões de, dos vídeos do YouTube dele, como é que é, cara? Já pensou? Cara, isso é uma coisa, a gente podia fazer esse, esse segmento aqui, hein, cara? O que, que o Bento viu no YouTube na semana, hein? Né? Não, mas, pô. Você que tem, é, tem vários indícios que, que o prédio não ia, é, que o avião atingindo o prédio, ele não ia ter aquele, o colapso do jeito que aconteceu o colapso. É. Até na, no pentágono mesmo, ficou uma mas, coisa meio. Mas quem fala isso aí, por exemplo? Ué, Eu... estudiosos. <laughs> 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 Joe, Joe Du, Joe Du, né? O Joe Du da, da, de é. Massachusetts falou, Não, <laughs> não mas você tem vários vídeos que apontam umas incoerências assim, né? né? Não, mas tem Na outros. Na sua visão, não. é é aquilo aconteceu daquele não, jeito que mesmo? que aconteceu, aconteceu? Não, aconteceu, óbvio. Mas aconteceu <laughs> daquele jeito mesmo? você é, Está tá sugerindo assim, se tinha algum explosivo dentro do é, prédio já? É, é, sei lá, alguma coisa que. É, então é. O problema foi o seguinte. Aqueles dois aviões que atingiram as torres, eles iam fazer voos transcontinentais. Assim, O cara está decolando lá da costa leste, né, Nova York, e estava indo para São Francisco, lá do outro lado, ou Los Angeles, sei lá o quê. São 60 toneladas de combustível. E eram aviões grandes que ele está levando. Na hora que o, ar, que, o, que o avião entra no prédio, no, no ah. primeiro, por exemplo. Tem aquela grande bola de fogo, que é a explosão inicial, mas o combustível inteiro não inflama de uma vez. Ele é espalhado, aquelas toneladas. Pô, cada, cada quilo de combustível tem mais de um litro e não sei quanto. Então imagina ali, sei lá, 200 mil. Não, 200 mil não. 60 mil litros de querosene vazando pelos pisos do World Trade Center já inflamando, né? Porque ele o, o prédio todo está pegando fogo ali naquela área e ele começa a descer pelas pilastras do prédio pegando fogo e enfraquecendo o aço, porque quando a gente é, põe fogo em metal ele fica flexível, né? Uhum. Aí não suporta, por isso que ela cai em efeito cascata. Um piso cede, a outro piso não aguenta o peso de cima que caiu. Vai cedendo, vai cedendo, e aí o efeito dominó até ele cair daquele jeito. Né? Então é totalmente plausível. Totalmente isso. plausível. Qual era, plausível. Qual, era, qual era a crítica das pessoas? Qual era a dúvida das pessoas? Achavam que ia, que ia a... tem que várias que o acidente du... devia fazer o que com o um prédio? Ele devia tombar, assim? É, eu acho que é isso. Uma delas achavam... é isso, é. Deveria, deveria tombar. Ah. Outra é que não teve avião lá. Ah, que não Aquilo teve Foi não. um míssil. Ah. E aí foi. Essa projetado, não, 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 não viu essa? Vou te indicar uns vídeos. Não, Na aí. verdade, eu falei desse jeito, mas eu, eu sei que é verdade, mas eu queria assim, só botar em... De repente você me falava, é, cara, realmente aquilo é impossível de ter acontecido daquele jeito. <laughs> ah, sei lá, ah, é... Não, realmente eu acho que, pô, não dava. É... Sei lá, vai e, que você me fala. Um e sabe que assim? o World Trade Center, quando ele foi construído, isso não existe assim um, um, um fato documentado, mas existe assim indícios de que ele foi construído para suportar o impacto de um avião transcontinental na época que ele foi construído. É. E na época o maior avião era um 707, que era uh, dois terços de um, desse avião que bateu em tamanho, em quantidade de combustível e tudo mais. Então é, tanto é que ele suportou mais de uma hora. Pegando fogo lá e o combustível mandando bala. Mas nenhum prédio suportaria aquilo. Ainda mais é... foi proposital, né? Então os, os aviões estavam acelerando. Essa é outra coisa que dizia assim. Ah, a velocidade do avião era de 400 nós, aproximadamente, quase 800 km por hora, em baixa altitude. Isso é muito difícil de, de se fazer. Porque o avião, quanto mais baixo. Mais difícil é de você fazer ele acelerar. E os caras estavam em potência máxima do, do avião quando eles entram no, no, no prédio. Nada suportaria aquilo. Agora, a maneira dele cair, tem um vídeo legal do MIT, que é o Massachusetts Institute of não sei o que lá. É, que os caras mostram o metal flambando, assim, como que é o impacto do avião, o que, que aconteceu dentro dos prédios. Esse é mais legal de ver. Esse é um documentário? Né? É. Um é? documentário. Tem algum? Tem, no YouTube tem. Ah, no YouTube. No YouTube tem. Aquela porta que separa o, a cabine do, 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 dos pilotos, ela é a prova de bala? Ela é blindada, é a prova de bala. A prova de AK-47. Caramba. Ah, é? É. E por que, que o resto não é? Porque você precisa proteger os pilotos. Mas as paredes não poderiam ser desse, desse material também? Aí não voa. É, é ficar tão pesado que não ah, voa. Ah, é. é. Então a porta é porque, justamente por causa desse ataque de 11 de setembro. Antes não porque era. antes não era. Ah. E os, como os terroristas tiveram acesso à a, a cabine de comando e, como, e controlaram os pilotos, falaram: pô, a gente precisa evitar que os pilotos sejam é, sequestrados, por exemplo. Então essa porta é blindada, tem um código específico para entrar. É, se o cara digitar o código certo, mas lá dentro o cara vê pela câmera que eu não conheço esse boneco que vai entrar e ele bloqueia uhum. e ninguém entra. É, o negócio é, é bem. Mas se despressuriza com um tiro, cai na janela e começa a sugar tudo para fora, aquela a máscara adianta? A máscara de, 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 oxigênio? de oxigênio? Então a máscara de oxigênio, assim, se você não usar a máscara de oxigênio, você não vai morrer. Desde que o avião faça a descida até aquela altitude que você pode respirar, que é 3 mil metros. Para que, que existe a máscara? É que as pessoas, é, na hora da despressurização, todo mundo ia ficar extremamente assustado. Quando cai a máscara e você consegue respirar normalmente, isso te dá tipo um. Pô, pelo menos isso aqui está funcionando. É, aquilo te dá um tempo de consciência útil. Que se você não usar. Você pode vir a desmaiar. Não quer dizer que você vai é, asfixiar por falta de oxigênio. Não é isso. Agora, no caso que você fala, assim que é o que aparece nos filmes, é, que é quando... a despressurização explosiva, né? Isso. Que aí roda jornal, é. não sei o que lá. É, a despressurização explosiva, a... A, a perda de consciência é muito mais rápida. Então, já aconteceu isso. Teve um piloto, uma vez que o para-brisa dele preso com o parafuso errado, e o para-brisa saiu durante o voo, e ele ficou com a cabeça para lado de fora, e assim, o corpo para o lado de fora, e um comissário que agarrou ele pelo pé assim, até o cara conseguir pousar em emergência. Então, ocorreu a despressurização explosiva, mas o avião não se desintegrou. Uhum. Mas já aconteceu o caso de avião desintegrar. Em... Só com um pequeno rombo? Ele desintegra tem que ser um rombão? Um pequeno pode se transformar num gigante. Depende de qual local. Não dá pra você local. controlar o pequeno rombo. Não. Você não pode controlar de nenhum jeito. Botar alguma coisa vedada, vedar. Botar um chiclete. Não, um não... chiclete não. Mas <laughs> assim, uma mala, joga uma mala ali e veda o buraco. Se, se você tá ali do lado e consegue fazer isso, sim, conseguiria. Se Daria. você coloca alguma coisa para vedar, vai vedar. Mas é muito rápido? Começa a abrir muito rápido mais o buraco? Né? Então, depende do local. Uhum. Já teve um caso é, que era um Airbus A320 uhum. decolando de um país da África e o cara levou uma bomba a bordo. Uhum. E ele sentou do lado da janela, o avião decolou, tá lá em cima e o cara detonou a bomba. Pum. E aí abriu um rombo na fuselagem onde o cara tava. E ele... Foi sugado, Sim. o cara da bomba foi sugado, mas o avião pousou com aquele rombo. Ninguém mais é... que idiota. <laughs> né? Porra, Total, um né? Idiota. Só <risos> ele <risos> morreu e o avião pousou, ninguém pousou mais. Oito, mas, é. É, né? é o... Merecido. Tinha é. que acontecer sempre assim, né? É verdade. E <laughs> é, né? é... deixa eu te perguntar mais um negócio. Que abriu então. o pixel aqui. É, a... E naquela batalha que tem de direitos autorais sobre a invenção do avião, cara, que é o, um, uma galera diz que é o, <laughs> que é aqueles caras dos Wright, lá os irmãos Wright, e a outra galera diz que é o Santos Dumont. Pelo que eu sei, né, ah, eu falar qual é, pá, meu conhecimento humilde da coisa, ah. foi que os, os, uh, os, irmãos Wright eles conseguiram fazer efetivamente um impulso, um impulso que deixava ele planando por alguns períodos. Por um um pouco período, mas o Santos Dumont ele conseguiu inventar a coisa e sustentar o voo. Por um longo período. Eles só conseguiram a, a façanha de, de por um breve período, planar mais ou menos, mas não uhum. se sustentar em voo. É isso? Então, é. Essa é o seguinte, é quando você ah. fala assim, tem uma galera que fala isso, tem uma galera que fala aquilo. É, Recentemente. Assim, uma galera, eu tô é. botando assim, desse jeito, é idiota, não. assim, mas vamos. Não, eu sei, mas assim, é assim, é brasileiro. Vamos falar, os brasileiros chamam o Santos Dumont de pai da aviação. Uhum. O resto do mundo, não. Ah, o resto do mundo inteiro, não. Não. E aí, esses dias eu perguntei no Twitter, né? Que eu conheço alguns. Eu, muito do meu público do canal é de Portugal. E eu perguntei assim, pô, que que ensinam na sala de aula em relação aos pioneiros da aviação? Eu falar ah, que os Wright Brothers foram os pioneiros, junto com o Santos Dumont, que também foi pioneiro, mas o Santos Dumont voou depois. Essa questão da catapulta, que é a dos Wright Brothers, é. ela é, é um argumento usado muito aqui no Brasil, que não é válido. Hum. É. Os Wright Brothers usavam aquilo, era um artifício para eles ganharem velocidade em relação ao vento. Ou seja, eles já sabiam que para o avião subir, ele precisava ter uma determinada velocidade em relação ao vento, como uma pipa também tem. É, só que a pipa é um princípio contrário, mas é, se não tiver vento, você não consegue su sustentar a pipa no ar. Uhum. E eles observavam os pássaros e falavam. Pô, quanto mais eu voo contra o vento, quanto mais os pássaros ficam contra o vento, menos eles batem asa. Então a gente tem que ter uma velocidade em relação ao vento X para se manter sustentado. E aí eles iam fazer os primeiros voos numa, numa duna em Kitty Hawk. E eles desciam a duna com o esqui do avião deles contra o vento. E aí só que isso dava problema. Eles construíram um trilho. E aí eles desciam o trilho contra o vento. Só que às vezes eles chegavam lá e, deixa eu ver para que lado tá o vento, né? Ah, tá ventando de lá para cá, eles começavam a construir o trilho. Aí demorava uma hora e pouco. Aí quando eles terminavam o trilho, aí, o vento tinha mudado de direção. Aí eles desmontavam o trilho e montavam... Às vezes eles ficavam o dia inteiro montando o trilho e não conseguiam decolar. Aí você fala: "Pô, vamos fazer uma catapulta então", que aí puxa e a gente vai conseguir a velocidade independente da direção do vento, que é o que se usa em porta-aviões, por exemplo. Você não pode dizer que um F18 um, usa um elástico, elástico. não elástico. é, é o, o, o é o elástico para é parar né? é, o... para eles frearem né é. e é muito é, rápido parar. e mas a decolagem usa uma catapulta mesmo explosiva e... o cara atinge a velocidade o avião vai voar e eu sempre falo isso falo pô mas o Santos não é não é justo falar assim que o Santos Dumont não foi pioneiro porque ele foi pioneiro da aviação e eu sempre falo que ele talvez tenha sido mais importante para a aviação do que os Wright Brothers, mas ele não foi primeiro. Mas por que ele foi pioneiro se eles fizeram primeiro? Mas não foi um negócio nem de um nem de outro. Assim, várias cabeças dessa época estavam pensando ah. assim: eu quero fazer um negócio com motor, porque o planador já existia. aquele B14, é B14? 14 bis. 14 bis. 14 bis. É. Aquele do de Eu chocolate. Só é real, Adam, é. vai, sem assim, 14 bis. É. Mas esse, era o... esse tinha motor, era isso? Tinha motor, o do side Brothers também tinha motor. Ah, o deles é. também tinha Também motor. tinha. Mas o Santos Dumont conseguiu decolar por meios próprios, né? Ele tinha um trem de que porque ele era mineiro, aí dizia, ah, por isso que chama trem de poço, ele era mineiro. Mas é por isso mesmo? Não. Ah. É o um meme. Ah, tá. ah. é então ele conseguiu correr e sair do chão por meios próprios, sem usar um artifício de acelerar. Então esse também é um mérito dele. Em favor dos Wright Brothers tem a questão do controle do avião em voo. Porque avião, já viu que avião quando faz curva, deita asa, hum. as coisas, sobe e desce o nariz. São três eixos de movimentação. E os Wright Brothers que definiram os três eixos para se controlar um avião em voo. A França e aí entra essa questão assim, por que, que tem essa briguinha assim, quem que fez primeiro? Porque os Wright Brothers, eles não queriam mostrar para ninguém o que eles estavam fazendo. Que o cagaço deles era assim, pô, se eu mostro que eu fiz uma máquina de voar, vão me copiar, copia. É, Tô ou brincando. qualquer um, <laughs> é, Qualquer um vai copiar e a gente vai perder todo o nosso investimento intelectual. Então eles queriam fechar o negócio. É, não era Linux que eles eram o Mac, e a Apple. Assim, vamos fechar o negócio, vamos vender as patentes Sim. da máquina de voar. Uhum. O Santos Dumont não tinha esse problema, porque o Santos Dumont era muito rico. Então, para ele, ele queria voar. Ele queria, ele era apaixonado pelo voo. Ele queria fazer aquilo e ganhou o prêmio lá de ter sido o primeiro em Paris em 1906. Só que os, bro, os Wright Brothers tinham voado em 1903. Mais não tinha internet para falar, oh, os caras voaram Sim. aqui, e é meio escondido. Mas tem testemunhas e tem essas coisas lá. E aí, a França falou, não, os Wright Brothers são mentirosos. A gente nunca viu eles voando, eles nunca vieram hum. aqui mostrar. E aí eles foram em Paris em 1908. E aí, quando eles voaram, assim porque o 14 Bis voou também pouquinho, foi 120 metros que o, o, o 14 Bis voou. Mas quando eles viram o Flyer, era o, o versão 3, do avião dos Wright Brothers, aí todo mundo ficou de queixo caído lá, com o que o avião dos caras já fazia. E eles falaram: não é possível que esses caras inventaram esse negócio em dois anos. Estava há muito tempo fazendo isso. E aí a França, a própria França admitiu que eles tinham voado antes. E isso é no mundo inteiro, assim. Menos na Nova Zelândia. Na Nova Zelândia é um, é um carinha lá que... É, eles acreditam cara. que é um outro cara. Ah, é. Do mesmo jeito que a gente... Eu é. não lembro o nome. É. Mas como a gente acredita que é o Santos Dumont, ele, na Nova Zelândia é um John não sei o que lá. Caramba. Que doideira, né? E é. quanto custa um, um avião? Quanto custa para fazer um avião desses, ponte aérea, um comercial desses? Assim? Esse da ponte aérea... 150, 200 milhões de dólares. A milhões de dólares? dólares. Um avião? Um avião. Aí agora ele vai falar: pô, a passagem não é tão cara Caramba, agora. eu ia falar assim, por que, que tem pouca competição aqui? Tem poucas é, companhias aéreas, né? Que é caro. Ah, e tem mais, hein? Ah, ah, nem Porra. toda a empresa aérea. 200 tem um avião. milhões de dólares. Um avião. Dólares. Isso dá uns 900. Dá uns 600 é. milhões de reais, 6, 700. Milhões, quase. 700 milhões de reais. É, tá. Quase. Se for cinco conto, né? Caramba. Então, e também quando que cai um desse, destrói um prejuízo horroroso, ah. então, pra galera. Também. Por isso que não cai, né? Ah. Sempre. Sim. É... Então, a empresa aérea brasileira, ela não tem 200 milhões sobrando para ir lá e comprar um avião. Então, ela faz leasing. Tem uma pessoa que tem muito dinheiro, ela vai lá e compra, assim. Vai na fábrica e fala, Boeing ou Airbus, eu quero... 20 aviões, pago à vista. E paga lá para a Boeing. Aí ele fica com esses 20 aviões e faz leasing para quem quiser. Aí uma empresa brasileira vai lá e pega esse avião e paga leasing vai faz... pagando aquela mensalidade. Voando ou não voando, tem que pagar o leasing. E aí em dólar. Aí quando você compra, um avi... você faz o leasing de um avião, que o dólar estava R$ dois e hum. 2,50. E aí tu vende a passagem ali a 300 conto. Aí daqui a pouco o dólar tá 5 pau. E tu não pode aumentar a tua passagem para 600, senão ninguém voa mais. Então a aviação brasileira é extremamente eficiente. Porque, independente da variação do dólar, consegue manter o preço da passagem. E muita gente fala assim, passagem é muito cara. Disseram que é, sim. Eu não falei. Ia... <risos> <risos> Se disseram que se eu não levasse bagagem o preço ia cair não caiu. Caramba, não caiu. Pega o valor da passagem há três anos atrás e pega o valor hoje, é o mesmo valor. Só de inflação a gente teve Sim. 13%. É, é verdade. Então, o preço caiu. O problema é se você conseguir controlar essa variação do dólar. O preço de combustível. O maior custo de, um, de uma passagem, 52% do preço da passagem é combustível. Pô, o combustível tá. Uma fortuna e o preço continua ali. Ainda tem gente conseguindo viajar. Eles reduziram o gasto também no lanche, né? E tiraram, tiraram, tiraram totalmente. Antigamente era mó maior aqui no Brasil, né? Você ia viajar para fora, você podia levar duas malas gigantes, mais uma outra mala. Eu lembro que era tipo absurdo, é, é, assim. É. é, agora você tem que. Pode levar também, mas é, tem, tem que pagar. pagar. <laughs> não, mas era muita coisa. Você ia, tipo, eu lembro pros Estados Unidos, as galera levava duas malas grandes, uma mala pequena e uma mala de mão grande. É. E ainda voltava com as compras, é. né? <laughs> Mas o lanche tiraram porque eu acho que tiver dar da gasta. Da, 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 tem aqueles, mas é um absurdo o preço. Não dá para comprar, né? Tipo, é. queijo quente. Tem um cardápio na maioria que você pode comprar um queijo a quente é... por ali. reais é. né? não dá, cara. Mas <laughs> 100 antes... reais mesmo? Não, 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 não é 100. Nem tem, sei quanto você que é, é. Deve ser mas... muito mais do que seria é num é, lugar. Um Ruffles e um, um queijo quente, entendeu? Mas sabe que até nisso a empresária se ferra? Porque dependendo do. De onde você está embarcando, teu avião, tipo, vai, vou chutar aqui um estado, mas tá em Mato Grosso. Aí chega o caminhãozinho lá com a comida e embarca ali os negócios. Aí o cara vai ter que pagar o imposto do que está entrando ali, o passageiro comprando ou não aquele alimento, ah. que pode ir pro lixo ou não. Ele vai pagar o imposto do estado. É, e como não... é que você consegue controlar uma finança de empresa aérea assim, cara? É, é bom, todo mundo reclama muito dos preços de. Pão de queijo, essas coisas no aeroporto. Mas, pô, imagina, deve ser mega caro também alugar algum espaço no aeroporto muito também. Muito caro. Porque, tipo, tem gente no mundo inteiro ali. É, né? é um shopping é. frequentado pelo mundo inteiro, né? É. Chinela havaiana vende Boa. pra caramba pra gringo. É, uma das mentiras também é aquele duty free, né? Quando você viaja. <risos> <risos> Nem é tão mais barato assim do que... Tinha um negócio que era muito mais barato, né? pelo menos no passado é. que a galera esperava para comprar lá né mas hoje em dia não... acho que é. não tem mais essa essa, essa essa aura em volta algumas do... coisas ainda compensa tipo uísque. perfume o whisky também o é vezes meu também. pai voltava nossa enchia o armário as quatro caixas de Johnny Walker assim, muito mais que ele trazia é. quando viajava para o exterior Aí ele passava nesse duty-free, sei lá, uns quatro, cinco caixas. Não, e e o legal é quando chega a visita na sua casa, né? Você é. abre e qual é o Johnny Walker que você quer? É. É. Eu vou te falar, mas, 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 rapidinho, só mas, é, o, a pista, às vezes, assim, do Congonhas e do Santos Dumont, vamos dizer, do aeroporto, é. eu não sei se é a impressão que eu tenho, mas parece que são curtas. Elas são mais curtas do que elas deveriam ser. Elas deveriam ser mais longas. Porque... Parece que <laughs> elas deveriam ser um pouco mais longas. Parece que não, não tem pista suficiente. Isso é uma viagem minha ou é verdade? Eu já ouvi um. um não, elas aqui. são menores, sim. Do você que pegar... deveriam ser, né? Do que deveriam ser, não. Assim, ela é. Para o avião pousar com aquele espaço de pista, ele tem que ser limitado por alguma coisa. Então, o é... que, que é a limitação? É. Em Santos Dumont são 1.330 metros de pista só. Você pega a pista em Guarulhos, tem 4.000 metros. 4.500 metros, acho, uma pista de Guarulhos. Uma, da, uma das duas lá. Né? Então, pô, um, é muito mais... Tem muito mais, mais espaço pousar em Guarulhos do que é, em Santos mas, Dumont. Mas Congonhas tem pouca pista. Ah. Congonhas é maior do que Santos Dumont. Ah, é? É, é sim. O, o problema Santos de Santos Dumont é do do menor. O é é certeza. É. Certeza. problema é que tem... A, ba a, a Bahia de um lado e a água do outro. É, então, lado. esse que é o aí problema. Aí não tem para onde crescer. Até tem. Não, Santos Dumont não tem. Porque ele Se fica limitado. uma estrutura tipo ponte embaixo. Aí então, mas esse. aí o que acontece? Numa cabeceira tem o pão de açúcar. Aí então não pode crescer muito para lá. Porque o avião ainda tem que ter o um espaço para poder descer. E na outra cabeceira tem a ponte Rio-Niterói. Não tem. Tem que ser daquele tamanho. O que você pode fazer é aumentar a performance do avião. Então os aviões que vão lá tem motor mais forte, tem freio mais forte e a operação é bem rígida, assim, só comandante pode pousar, por exemplo, no, no, no Santos Dumont. mais perigoso? Não é mais perigoso. Já arremeteu com, comigo lá, arremeteu, né? Arremete, não é que é mais perigoso. Os, os limites são mais estritos. Então, alguma coisa, tipo, você pousar em Guarulhos, se você sair um pouquinho ali do limite. Não é tão arriscado quanto você sair no limite em Santos Dumont, porque ali é eu tenho que tocar o avião no ponto X. Se eu não tocar até aquele ponto, o meu perigo é sair do outro lado lá na Bahia. Então por isso que as arremetidas lá são mais constantes, porque você tem que vir dentro do envelope de voo certinho para tocar e, e, e sair de beleza ali, entendeu? Entendi. E deixa eu te perguntar se um, um avião Particular, se eu fosse comprar um avião particular, qual é o modelo? Não que eu vou fazer isso agora, uh -huh. né? mas qual é o modelo que seria um indicado? Assim, vamos dizer, tem uma galera que tem uns aviões, né? Tem. É, particulares, assim uns humoristas, uma galera assim. Mas qual é o modelo? Uh, então, tem, um, tem uns tops de linha. Né? Luan, Igual Santana, Luan Santana, eu acho que ele tem. Mas esse também é, é. milionário. Né? Então, tudo depende de quanto dinheiro você tem na carteira. Se você. Vamos então, dizer que eu tenho qual... um, mod... um modesto, assim, não sou bilionário, mas tenho dinheiro para comprar, pra pensar em comprar um avião, vai. Tá. Então existem aí os da linha Citation, da Cessna, são jatos executivos aí que eu não sei, não vou, não vou nem chutar o valor. Mas eles são acessíveis, assim, para você, por exemplo. Ah. Mas é... aí o, o gasto total é, eu pago o avião. Eu tenho que pagar também um a piloto, tripulação. a tripulação. Isso. É, Tem e que tenho pagar que pagar a manutenção. a manutenção e a estadia, onde ele e vai a ficar garagem. parado. É. E a garagem também. E o combustível quando for voar. Então, se você pegar o avião antigo do Whindersson, que era um Citation, é, acho que é um Citation 4 ou Citation 2, não lembro, acho que é um 4. É, ele sem voar era 70 mil reais por mês. Só deixando ele parado. Só deixando ele parado. Voando, aí entra o custo do combustível, da tripulação e tudo mais. Então é, é um negocinho. Esse Citation quanto é que é? Puts, na faixa pôs. de quanto? Na faixa, sem três 3, 4 milhões de reais. 3, 4 milhões, é? Acho que é isso. Por aí. E mais 70 pau por mês de manutenção. É. Vamos comprar de um pouco bem Ó, Tá na hora, hein? Trazer Viva. os convidados de jatinho <laughs> até Congonhas. Fazer no, no avião. Mas, que... mas tem uns aviões que são tipo hum. Gulfstream 5 ou um Global Express esses bichos eles voam mais alto do que os aviões de carreira normal, esses comerciais que a gente voa e eles têm uma performance fabulosa cara Já faz... eles cruzam o oceano ah. Se fazer escala. uma viagem curta <laughs> ou viagem mais curta não seria mais jogo você ter um helicóptero do que um avião propriamente dito aqui em São Paulo sim dependendo de onde você vai até tipo... onde eu posso ir de um helicóptero até onde dá quatro horas de voo, e aí, como a velocidade dele é. Aí depende do helicóptero também, mas a velocidade é menor do que de um avião. Mas dá pra ir, tipo, você decola daqui, vai pra Angra dos Reis, sem problema. Rio, São Paulo. Rio, São Paulo, sem problema. Quanto tempo que ele leva de helicóptero pro Rio, assim? Ah, deve demorar uma hora e meia. É o mesmo ah, tempo tá do bom. avião. Não, o avião menos... é 45 minutos. Ah, 45 minutos. Já. É, é mais contando... Uma hora e meia, duas, talvez. Duas é, horas, talvez. contando o tempo falando. que você fica parado ali até ele... É, passando <laughs> na segurança. <laughs> Comprando pão de queijo de já dá uns... 25 reais. Já dá uns... essa, essa é a parte chata da, da, da aviação, é. né? Toda essa segurança que existe hoje pro bem da gente, é. né? Porque, às vezes, eu conto umas histórias no canal de aviões que foram sequestrados no Brasil. Uhum. É, na época lá dos anos 60, 70, cara, era direto. É? Em, em 80 não teve o cara que sequestrou o avião da VASP em Confins e quis jogar o avião lá em Brasília? Que não seria lembro. o precursor é. do ataque de 11 de setembro. Ele queria jogar o avião no Congresso Nacional. Caramba. putz, coitado, é. errou. Tô <laughs> <laughs> brincando. É. Desculpa aí. que é isso? E era sequestrado direto, cara. Avião. E hoje em dia, acabou se Depois de setembro 11, acabou a de avião. Yeah, Porque a aviação é a seguinte: aprende-se com. Pô, aconteceu isso. Como é que a gente vai arrumar uma maneira de que isso nunca mais aconteça? Aí é chateando todo mundo. Você é. teve uma participação no Flight Simulator? É isso? Uhum. Que, como foi isso? Não no Flight Simulator é, em si. É. É, tem um add-on para o Flight Simulator? Uhum. Isso é o Simulador jogo do Xbox, não é? Mas é Xbox. PC. PC. PC e, e Xbox. Xbox. Os é, dois. É, é. Que é super realista. É, né? então. Ali dá para você aprender a, a pilotar um dá, avião. Dá, Aprende muita coisa de avião ali. Se tu tiver afim, né? É, tem difícil, que estudar né? bastante. É. Tipo, esse, esse avião mesmo que eu participei do, de uma parte do desenvolvimento dele, como a, a Technical Advisor, seria um consultor para assuntos técnicos. Uhum. O manual dele tem mais de 500 páginas. Quem é o gamer que lê manual? Né? O cara tem que gostar muito de avião é. para se inteirar ali. E ele consegue operar um avião como se fosse um piloto de verdade. Uhum. E ele simula tudo que um, um piloto faz durante um voo nesse modelo. E eu participei nesse modelo do 777, que é o. Ele simula o um avião de verdade, um Boeing 777 de verdade. Então, todos os sistemas elétricos, hidráulicos, pneumáticos do avião funcionam como na vida real. Caramba. e tem meu dedinho lá se você é vai maravilha. no About do, do avião é. aí aparece lá meu nome e que você que qual, qual que foi a sua participação você ser... era assim o aí cara... é um dinheiro forte hein não é <risos> voluntário <risos> cara ah vamos é. voluntário Poxa, que maneiro. É... os caras eles tiveram apoio da Boeing também que é a fabricante do avião uhum. a Boeing dá todos os manuais uhum. assim, ó quer construir esse avião então tá aqui os manuais medidas uhum. sistemas sim só que no manual tem algumas informações que não existem. Tipo, às vezes vem escrito assim: quando você apertar este botão, vai acender uma luz e vai tocar um alarme. Que horas? Uhum. Quantos segundos depois de eu apertar o botão? Isso não tem no manual. Só diz que vai acender. Uhum. E aí o que os caras queriam saber é isso: pô, depois que eu aperto, quanto tempo demora para a luz acender e o alarme tocar? E aí eu fiz esse tipo de trabalho, Sim. entendeu? De ver na vida... Ó, oh, na vida real acontece assim. Na vida real, o avião demora 3 minutos e meio para dar boot no sistema que vai ligar as telas. Aí eles fazem isso no simulador. Se você ligar do zero, vai três minutos e meio o avião fazendo todo o boot ali. E você gosta de jogar o Flight Simulator? Eu amo. Você ganhou, né? Você um... comentou antes da gente começar aqui. Que ganhou é, um maior... hoje foi um, um Primeira mão aí. Hein? Vai sair no canal ainda. Aham. <laughs> uhum. Mas hoje teve um desafio é, para pousar, mas só que era no simulador de voo, não de PC. É o simulador que os pilotos Sim. usam aquele que mexe, que uhum. se você der uma pancada, pode até se machucar. Você tem que usar cinto de segurança lá dentro. Caramba. É, e aí teve um desafio entre três é, influenciadores, e eu estava junto. E aí vocês assistem depois para ver quem ganhou. Ah, a, desculpa. A parada. Você, desculpa eu dar spoiler aí, mas <laughs> vejam no canal do Lito depois. Cara, é, tem sair. uma tem uma lenda é. que diz que você vai no avião, você pega um avião, né? E aí, quanto mais é, celebridades famosas, quanto mais famosa a celebridade estiver no seu avião, ah. menor a chance dele cair. Porque, né? Bruce Willis não vai morrer num acidente de avião e então. tal. É, não tem teve que ser nenhuma um celebridade que morreu? Hã? Nenhuma celebridade morreu em avião até hoje. Claro que é. já deve ter, então, né, cara? Sim, não. Mas isso é, é uma lenda urbana. Sabe? Tem outra é. lenda mais legal ainda. Qual é? É, se você usar uma meia é, colorida hum. e a outra branca. Hum. Aí, qual é a chance de uma pessoa que tem um par de meias diferentes morrer no acidente aéreo? Porra, eu vou agora lembrar dessa. É. Vou sempre botar uma dessa. É. <laughs> Deixa eu te perguntar. E o poder? O, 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 nosso, o nosso. Nossa área militar aqui tem um poder de voo decente, assim mesmo? Qual é, qual é o, o nível desses, desses, dessas, desses caças que a gente tem aqui? A gente, Sabe? A gente não está tão bem como deveria estar. É, a gente perdeu, a gente estava com os aviões meio antigos, a gente usa F-5 ainda da década de 70, 80, ah, é. 70, 70. É, até pouco tempo atrás a gente tinha Mirage também, mas a Força Aérea agora investiu aí no caça do Gripen, né, o F-39 que tá, ainda tem um modelo voando já aqui no Brasil e daqui a a gente vai ter acho que uns 30 e poucos desses, então vai melhorar um pouco e a gente tem a rede de apoio, né? São caças AMX, tem uh, os tucanos. Aí cada avião faz uma missão diferente. Na parte de carga, de aviação de carga, transporte de tropas, essas coisas, De gente... Droga? Tropa. Tropas. Uhum. Tropas. Ah. <laughs> é o avião do presidente, né? Que tinha... é. Não, mas assim, vai, vai formar. Mas assim, numa guerra aérea ah. pra resolver, qual é a nossa? Qual é a nossa porcentagem de sucesso? Depende. Sem... Com quem que a gente vai entrar em guerra? Vamos dizer com Londres. Londres? A cidade de Londres? Não, é, é. A, a Inglaterra não tá querendo brigar com a gente. Inglaterra, é Só a cidade. Só Londres, só não, é Inglaterra é a primeira. Inglaterra. É. Inglaterra tem um bom, tem. Bom poder de voo, né? Eu tem. me lembro pela Segunda Guerra Mundial, né? É. O problema é que a, a gente é um país continental, né? Mas se a gente sim. lembrar que a Inglaterra saiu, né? Os caras saíram de lá da Inglaterra para vir brigar com os argentinos lá nas Malvinas, eles cobriram o, o globo, né? De um lado a outro e ganhar a guerra lá. Então falei certo, tem um. Deu um bom exemplo, então. O problema era eles... Né, eles não tavam, a nossa população é muito grande, assim. Não sei como é que seria. A tem que ter um rendimento, né? Mas é a superioridade... Da... Ah, sim. É uma potência bélica. Com quem bélica. que a gente teria a chance de ganhar uma, uma guerra é, ah, aérea? É, tipo, daquelas te... que é... Ah, <laughs> acho que ah, a gostosa, maioria já... dos países aqui da, da América do Sul. Assim, o Chile é muito pequeno. Uh, a maioria a gente ganharia começar essa guerra então aí pessoal Pô. <laughs> é. não, mas pessoal, mas seria mais difícil assim o nosso exército a, é a muito gente bom. tem aqueles é, uh, os, é, não é heliporto, né mas aqueles da água onde eles pousam a gente tem esse. porta aviões porta aviões já né? Putz, eu não sei se está operacional porque a minha área não é muito falar Sim. de aviação de guerra sabe? não é só de curiosidade vai mas ser a gente estável. tinha uh, recente a gente comprou alguma coisa assim, mas acho que foi para leilão. O uhum. é, um recente aí, um porta-aviões. Eu não sei se a gente ainda tem. Posso estar falando é, besteira, pessoal? Sim. Então é. É, sim. Pô, eu lembro bem. Eu li num livro do Malcolm Gladwell, um escritor, que ele falou que na Coreia do Sul tinha muito acidente né, de avião. Ah. Porque o pessoal, pelo jeito que os subordinados davam, lidavam com superiores. Você já viu alguma coisa sobre isso? Sim, é, é. teve que ter uma mudança de cultura uhum. na, na aviação, dos asiáticos em geral. Porque existe muita hierarquia lá. Uhum. É, mas na aviação se aprendeu que a hierarquia pode levar a acidentes. Hierarquia é o seguinte: né, você é o comandante do voo, aí tem o piloto. E aí tem o copiloto ali do lado. O comandante não é o piloto? Os dois são pilotos. Não, mas o piloto principal. Porque aí é o piloto e o copiloto. Sim. <laughs> Desculpa, mas Não, é tá a mesma coisa. Eu achei que de repente tivesse uma mudança estrutural de chamar o piloto é que assim, principal de comandante e o outro de. É que alguém tem que ser o comandante do voo. Hum. Mas os dois pilotam o avião. Então, os é com dois... a mesma assim, habilidade, os dois têm o mesmo sim, nível de habilidade. Sim, é isso. Sim. Sim. Não tem a mesma experiência, muitas vezes, ah. mas a habilidade é a mesma. Tanto é que se o comandante morrer em voo, o sim. copiloto vai pousar o avião sem problema. A hierarquia. Ah, aí o que, que acontecia? aconteceu alguns acidentes no passado. Assim, o comandante tava fazendo coisa errada. E o copiloto, com medo de falar: Ó, oh, tu tá fazendo coisa errada, porque senão tomava um, hum. um peteleco. O acidente acabava acontecendo. E aí demorou para mudar muito essa cultura na, na asiática, que eles têm essa obediência a um posto mais alto, entendeu? E. A aviação desenvolveu o tal do CRM, que é assim: os dois são importantes na operação. Então, se você percebe alguma coisa errada no voo, você tem a obrigação de falar ali, discutir com o comandante quais são as melhores opções. E aí, teve uma mudança também para os comandantes aprenderem assim: não, a, a, a informação que o copiloto está me passando é importante, eu não tenho que voar só por mim. Isso engrandeceu muito a segurança de voo. Dá uma rotinha aqui. <laughs> um Perfeito, hum, Doutor Tones, vamos pras perguntas, doutor Tones. Por favor. Pô, pior que eu tinha uma pergunta para fazer. Quer fazer? É. Vai, vai. Não, for... e a tua pergunta ah. me fez eu esqueci. Né? Ah, eu acredito, daqui a pouco ela é. volta. Se tiver um, é... Só pra eu saber é, que horas é. são, antes que a minha Ah, é me verdade. Mate. O Lito o precisa ir embora, hein? Você tem uma perguntaça, essa é a hora, Bento. Vai lá fumar que você vai lembrar, cara. Você vai fumar ou vai checar a sua asa para ver as tá boa? perguntas aí que eu vou pegar meu celular. Né? Vai lá, vai lá. Acho que não é o seu, não, né? Se eu não ouvir ele aí você me tá tá. E aí, doutor Tony, temos muitas perguntas. Como que tá? Uh, temos algumas perguntas aqui e algumas indicações. Acho que indicações é melhor pular, né? Tá. E fazer umas perguntas. O que que são tá. Indicações? É... É? O que, que são indicações? Eu não entendi indicação do quê? De, de convidados. Ah, é que, tá. é que o pessoal às vezes pega aqui e fala pra gente indicar Aham. alguns convidados. O Lito tem um compromisso hoje, então vamos focar na, nas perguntas para o Lito aí. Isso. Vai lá, doutor. É, o Anderson Clistenes mandou cinco reais e fala assim: saudações aeronáuticas. Opa, Salações. obrigado, Anderson. Então, é um Anderson. exemplo de vida e de como o empenho, trabalho árduo e honestidade podem fazer com que a pessoa mude a sua realidade. Olha aí. Opa, criança. obrigado, Clistenes. Legal ouvir isso, né, do. Obrigado. É... O Paulo Henrique Carvalho. Ele mandou 10 reais e fala assim, ó. Fala ali, tudo bem com você? Assine e acompanha o seu canal desde antes de 10 mil inscritos. Resumindo, te admiro demais, muito obrigado. Abraço forte aqui de Cuiabá, Mato Grosso. Ô, oh, Paulo. É Paulo, né, o nome dele. Obrigado aí, Paulo. Valeu mesmo, é ruim. Isso é raiz, você Tá é... com um milhão e meio agora? É, um e oitocentos. Ó, Quase 2 é, milhões. Raiz, dois, é... O Murilo Baes mandou 10 reais e ele fala assim, ó. Opa, mandei mensagem Toma ontem, a partir de agora vou começar a mandar todos os programas. Pode anotar, vamos ficar de olho aí, ó. Qual que <laughs> é o nome dele? É foda, Murilo. Murilo Baiz. Tá, vamos, vamos... Abraço do Murilo e da Duda. Pô, tamo junto, Murilo. <laughs> é uma É... Obrigado. O Ronaldo Gomes, ele mandou 27,90 e pergunta, Opa. Lito, qual a, seu, a sua teoria sobre o voo 370 da Malaysia Airlines? Você até falou um pouco já. Né? É. A minha teoria é aquela mesma, eu acho que o comandante matou o copiloto, não avisou nada para ninguém, fez o voo normalmente, o... Ele deve ter desligado, como ele desligou a parte do transponder, que é quem dá as informações, ele também desligou o sistema de entretenimento é, de, que dá a posição do avião para os passageiros. Uhum. Os passageiros ficaram vendo cinema, comeram uhum. o que tinha que comer e ele está voando para outro lugar. É um voo noturno, você não sabe para onde o avião está indo. Você está ah. simplesmente voando lá. Mas acho Tem que mesmo que de é. dia ninguém sabe para onde vai, né, direito? É, não vai saber. É. A não ser que o cara realmente fique olhando, pô, eu tinha que estar tá vendo mar aqui é. do meu lado, mas estou vendo terra, até tá alguma é. coisa é. errada. A não ser que seja você né, no avião. <laughs> Mas essa é a minha teoria, e aí uhum. o cara, né? Ele... Depois foi pro meio do oceano se matar. Agora, por que um suicídio coletivo aí já. Eu não... vi uma teoria uma vez na internet que o cara que tinha cura da AIDS estava nesse voo e os caras queriam, a indústria farmacêutica queria matar ele. É verdade, porque no Google não existe essa teoria. Pô, mas aí, se a farmacêutica não vai vender muito mais é. um remédio para curar AIDS do que se então, for uma vacina, eles vendem então, uma vez só. Me... É, e mas mais é... um tratamento é. contínuo, eles arrecadam, é. É, é, é. Vão arrecadando é. por Exato. vários tempos. Não, mas é isso que eu estou é o... Porque é. morre mais gente é. se você não curar Não, não Não, não, mas é o, não, não, é o contrário. Você é. Você, eles, eles queriam ficar é, tratando. Tratando ah, então, Sim. Então, mas pessoa com a doença sendo tratada há décadas, tentando comprar o remédio. A vida inteira, Entendi. em vez deles pá, curarem de cara, entendeu? Ah, toda vez que é. tem acidente, uhum. é, vai ter alguém que fez alguma coisa extraordinária dentro de um avião. Sim. Sempre tem, porque pessoas que fazem coisas extraordinárias sempre estão viajando. Então, sempre vai ter alguém lá, e aí, aí nisso que os conspiracionistas se pegam para criar hum. as teorias, entendeu? E uh, quanto tempo você acha até, a gente, ou se isso vai acontecer mesmo? da gente ter hum. o, é, um ca carros voando assim nunca. normal nunca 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 vai acontecer isso não tecnologia já tem já tem carro voando aí não, o carro é. voador não é o helicóptero não, pode ser não, não é não é mas não é não, mas coisa é assim, que o não helicóptero é. não anda na, na, na rua né é. que tá falando é realmente um carro que anda, é anda na rua aquela hélice é mó perigosa é totalmente não, mas é, é, que é, que é, é, que é que eu acho que um carro voador ia fazer muito barulho né não, não é nem isso. Aqui, é. pô, o cara não consegue não bater um carro na estrada. Uhum. Imagina voando. Eu não ia desafogar se o cara tivesse controle de. Então, como é que ele vai de ter andando. Não, assim, tá um, ele é propulsor. <laughs> tipo, um propulsor... Ah, tipo do Speed Race, assim. Não, pão, tipo pão, pão, pão. do De Volta para o Futuro. Ah. Vamos dizer, tipo DeLorean, vamos dizer. Ele ah. tem um propulsor embaixo, o propulsor levanta ele, e aqui ele tem os propulsores para ele coisar. Ele vai pousando com esse as embaixo. É, se existisse isso... Não existe essa tecnologia? Não. não. Existe carro voador, com Mas um aí precisa motor de uma e hélice. Precisa de uma pista para decolar. Pra decolar. Ah, tudo é com hélice, né? Tudo é com hélice. E tudo é uma barulheira. Eu imagino. É, é. E não voam rápido, uh -huh. não, não vão muito longe, ou seja, não... E não vai acontecer nunca. Porque aí todo mundo, além de ter a carteira do Detran, vai ter que ter a carteira de piloto também para poder... Então não vai funcionar. E o Jetpack nunca. também não, você acha? Existe algum jetpack? O jetpack? Tem uns caras aí mexendo nos jetpacks não, no jetpack. Não, uns caras, mas eu tô dizendo assim: até eu, eu, tô tô dizendo, pra você, é, é, eu botar aqui para casa. Então, meu. assim, eu acho que sim, mas e o medo da, da pessoa subir o jetpack falhar? Você não tem chance, né? Ah, mas o carro também pode bater, né? É, existe algum jetpack funcional mesmo, já assim, maneiro assim? Existe, mas é, é menos de. Dez minutos de voo só que dá. Ah. Porque você tem que levar uma sacola de combustível também, né? É, deve ser combustível pra caralho, ah. né? Pra fazer. O negócio seria os elétricos. Ter uma barada elétrica que durasse bastante tempo, assim, né? Que também não tem, né? Avião elétrico é totalmente fora da, fora da realidade. Vai ter aviões elétricos? Que é o que, que a imprensa chama de carros voadores. São... Um tipo de drone para quatro pessoas. Quatro pessoas entram num, num avião que parece um drone. Uhum. E ele é elétrico. Ele decola e, tipo, tu tá na Faria Lima, que ir pra Guarulhos. Entra quatro pessoas lá. O um Uber. E, e chega é. lá em Guarulhos. Seria aí alguém põe na pô. tomada, carrega. Pô, seria maravilhoso, né? Seria. Isso vai acontecer. Isso, isso já. Tipo, a Embraer tá desenvolvendo esse EVTOL aí. E já vendeu mais de 200, sei lá, modelos desse e vai acontecer em 2026, se eu não me engano. Ah, é, é perto. Aí, ó. É perto. Pô, 2026, mas é. vai dar um pouco de medo de você ser um dos primeiros, né, passageiros desse troço. Ah, né? isso testa bastante, né? É, antes, antes de botar para você entrar lá, é feito muito teste. E, e tem alguma previsão de qual vai ser um avanço no ramo dos aviões assim, o que que pode acontecer com o avião para melhorar ou então, o, o grande problema do avião hoje é a emissão de poluentes. Porque a aviação contribui com 6% de toda a emissão de poluentes do mundo. Só 6%. Só que esse 6%, quando você divide pela quantidade de pessoas que voam, dá um, um, um gasto enorme de carbono por indivíduo. Então, é muita coisa. Então, a, em 2030... Agora a gente está em 2020, vai para 2022, 22. né? Em oito anos, a aviação tem que cortar 50% da emissão de poluentes. 50%. Tem? É uma nova regra? É, tem. Na 2030, 50%. Se não cortar 50%, não voa na Europa, por exemplo. É, em 2050, é zero emissões. Então vai ter. A indústria já está correndo atrás. Como é que a gente vai fazer um avião de zero emissão? Não pode fazer um avião grande com bateria. Porque ele tem que ter tanta bateria para ir de São Paulo até Paris que ele não decola com peso de bateria. Então, ou se consegue mudar as leis da física para que uma bateria seja extremamente eficiente e leve, hum. ou tem que partir para um combustível alternativo. E eles estão indo para o lado do hidrogênio. Então, os aviões serão movidos a hidrogênio líquido. Que é um combustível do... extremamente volátil e. Isso é perigoso, né? Perigosíssimo. Não. Então, ele é extremamente cozinha. inflamável. Cozinha com hidrogênio líquido? A galera que eu... cozinha, cozinha com hidrogênio líquido? Não, acho que ele é nitrogênio. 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 nitrogênio líquido. Putz, é. É. Hidrogênio é... É. é. E é extremamente eficiente. Ele é acho que cinco vezes mais eficiente do que o querosene de aviação, e mais de 30 vezes mais eficiente que bateria, por exemplo. É, é um combustível limpo, porque o resultado da queima dele é água. Hum. Então, seria a emissão zero de combustível. É, o futuro é voar, né? A galera tá construindo aí os drones, essas paradas ah, aí. O, o, o Elon Musk tá fazendo aquele Hyperloop também, né? Que não é avião, né? Não é futuro de avião, é. Mas é, é, um, é, um é um foguete. Não, é um tipo um trem, né? Que anda dentro do, do, de uns túneis em altíssima é, embaixo velocidade, da terra, né? embaixo da terra. É. E acho que tem em cima também, ah, né? é? mas ele fica. Você não vê um tubo, as é um tubo. tubo e puf, você entra é... com seu carro lá Altíssima... e vai rapidão. Você vai com teu próprio. Não carro. acho que é, o, não, é, não é, é um veículo, é um veículo, né? Ah, é um veículo, achei que, um que era um veículo. achei que, esses túneis eu, eu, eu deu a entender que ele central entrava com seu carro e, e seu carro é mais rápido. Ele mas será que é isso? Posso, tu, é. Só, posso ter lido errado também. É, eu também sei. posso estar enganado. Ah. É, eu não faço a mínima ideia. O é. avião ele chega, ele vai até aonde né? na nossa. Ele consegue ir até aonde na nossa. Na altura, sim. sim é. Ele vai. Os aviões que a gente voa, ele fica ali entre 10 mil e 12 mil metros de altura. Entre 10 e 12 quilômetros de... de altitude em relação ao nível do mar. Essa é a altitude que eles voam. Tem alguns caças que vão acima disso. Tem um bombardeiro que voava a 80 mil pés. Da... Caramba. Quase 24 quilômetros. É o dobro da altitude que um avião comercial voa. Mas, você mas não, vocês são respira, raríssimos. São respira o Concorde voava a 60 mil pés. 18 quilômetros. Mas é, era não. supersônico, né? Era outra, outra categoria. Pô, Lito, a gente tem que encerrar aí porque você tem um compromisso aí e 9,5. Aí tá, eu... 9, tá bom o papo, é? né? Vou pô, ter que voltar tá aqui mar... outro pô, dia. Pô, com hein? certeza, você tá convidadíssimo. Então o pessoal me indica aí. Né? É? É. Pra onde é que tu vai? projeto é. vai? É. Eu vou para Moema, será que eu chego lá à é. Mas o que? Qual é o compromisso? É um. É a mulher. Mãe ah, falou. Não claro, é né? que tem a prima dela, veio do Rio de Janeiro é. e a gente foi convidado para um restaurante pelo restaurante. Poxa. Ia ter que estar tá lá. É, obrigado ele... por convidar a gente também. A gente vai. É, estamos é. pra... junto. brigadão Pô, obrigado, Pô, Foi Yuri. muito massa. Obrigado, Volte né? aí para é o um papo mais, mais, mais longo. Mais longo. E siga aí o Aviões e Música, o canal do Lito, no YouTube. Pô, muito massa. Obrigado. E gente. obrigado aí, galera, tamo vocês junto. que comentaram aí, deixaram o superchat aí. Porra, valeu, Esses irmão. Esses dois aqui, ó, é. legal pra caramba. Porra, tipo, xe, porra, obrigado, obrigado cara, toda gente boa, irmão. E eu queria que você escrevesse um livro de ideias, cara, e Você ser bom. <laughs> Olha aí, ó. Ele tem invenções, tem várias coisas, cara. Vamos, vamos trabalhar nesse livro, Ben? Vamos. <laughs> Sua frase, cara. Aí, ah, eu sou a galera. Acabou. Vamos pra casa, né? Vamos pra casa. Que é. <laughs> Valeu, Lita. Valeu. brasileira mamão